la bestialidad imperialista. Bestialidad que no tiene una frontera determinada ni pertenece a un país. What kind of democracy is that? What kind of freedom is that? Porque la revolución cubana sabe también pelear y ganar batallas en este campo. Pues la utopía sirve para eso, para cambiar. Saudações, pessoas! Sejam bem-vindos a mais um episódio do Vira Casacas Podcast. O meu nome é Felipe Abau e eu estou aqui com os meus amigos. Em primeiro lugar, Carapanã! Bem-vindo de volta, Carapanã. Sentimos sua falta semana passada. Obrigado, obrigado. Eu sei que vocês sentiram minha falta, vocês sempre falam isso. Eu também queria ter podido gravar um episódio com o Dr. Wood. Um episódio muito bom, por sinal. Se você que está escutando a introdução desse episódio ainda não escutou, volte lá, dê o play, vale a pena. Se você não escutou, volte e escute em sequência. Caso Evandro. Porra, que saudade do Caso Evandro, cara. Gabriel Divan, tu que deu, já falou aí, então, né, dá um oi pra gente. Oi, e pra entender o erê, tem que estar moleque. Olha ali, ó. Muito bem, então, meus amigos, episódio 134, nós estamos com uma convidada muito legal, estou muito feliz, fiz tema de casa hoje de tarde, e nós estamos com uma entrada diferente dessa vez, nós vamos testar uma coisa, você que está nos ouvindo agora, olha só, nós não vamos dar os salves no início do episódio, tá bom, gurizada? Tudo para agradar Samir Salim. Isso aí. Né? E também Anne Mizanzica, né? E Lola. Nós vamos dar uma testada nisso aqui, então agora nós vamos fazer os nossos anúncios, mas vai ter salve igual, né? Você que tiver paciência e aguardar até o final ali do nosso episódio, nossos salves vão ser dados depois, né? Vamos tentar fazer isso. Ah, faz o seguinte, vai ouvindo a nossa maravilhosa conversa com a nossa maravilhosa convidada. E aí já emenda, né? Já deixa o play rolando, né? E os salves já entram depois. É isso aí. Então vamos para os nossos anúncios de sempre aqui. Em primeiro lugar, as nossas parcerias, né? Com a Veste Esquerda. Você entra lá no site vesteesquerda.com.br, compra suas camisetas legalzonas e coloca o cupom VIRACASACAS e ganha 10% de desconto. Você também tem, né, vantagens lá no www.alquimistashop.com, onde você compra os produtos da nossa queridíssima Virgínia. Usa o cupom VIRACASACAS e ganha 50% do frete via PAC nas compras acima de R$100. E é claro, né, Gabriel Divan, você tem também mamata no Artesão Pizzas Artesanais. Se você, porventura, estiver ali na região de Porto Alegre, Canoas, etc. Exatamente, né? Você vai procurar o Artesão nas redes sociais, você vai se deliciar visualmente com as fotos das pizzas maravilhosas. Eles conseguiram, inclusive, uma proeza. A heresia chamada pizza doce, né? Ela está completamente perdoada no Artesão, porque é uma coisa mais maravilhosa que a outra. E aí você vai olhar aquela foto, você vai ficar absolutamente hipnotizado e você vai querer comprar essa pizza, você vai querer pedir essa pizza, só que você tem vantagens, inclusive, por quê? Porque se você for ouvinte do Vira Casacas, se você disser que quer mamata, seja pelo WhatsApp, seja pelo telefone, para a Vani, para o Léo, para a Pietra, para todo mundo que tá lá, o tele, né, ele fica na faixa. Quem paga é Felipe Abau. Muito bem, deixa comigo. Deixa comigo. E se porventura você está chegando agora e ainda não segue a gente nas redes sociais, por favor, né? Nós estamos no Twitter, no @viracasacas, no @gabrieldivan, @carapanarana, @felipeabau. Estamos lá no Facebook também, só procurar por Vira Casacas Podcast. Estamos no YouTube, se você é a pessoa que gosta de consumir
podcast via YouTube, é um troço estranho, mas tudo bem. E tem o nosso site, viracasacas.com, onde você sempre tem as informações a respeito do episódio e os linkzinhos das nossas dicas culturais. Além disso, claro, se você quiser apoiar este projeto, você pode entrar lá no apoia.se/viracasacas e a partir de R$5 você entra na categoria Pity, Gabriel Divan. Categoria aquela que você sabe, né? Você ajuda a gente a manter esse sonho louco e você ajuda a gente a mantê-lo, inclusive, gratuito, de maneira universal, que nem o SUS é grátis sempre, será? E para isso a gente pede o apoio, aquele apoio básico, aquele apoio que consome R$5. Alguns de vocês gastam mais do que R$5 diariamente em bebidas ruins. É verdade, é verdade. A partir de R$10 você entra na categoria Vira Casacas e a partir de R$10.000 você entra na categoria George Soros, onde o que, que nós vamos fazer essa semana? Alguém tem alguma ideia? Carapanã. Bom, eu prometo fazer um vídeo comentando, uma resenha comentada do filme que é de direita e de esquerda, da geração que destruiu o mundo, de qualquer coisa possível, que é Coringa. Muito. A gente entrega uma resenha comentada de Coringa. E o Carapanã maquiado. Maquiado. Com o Carapanã maquiado, em vídeo. E aí a gente vai descobrir por que o Coringa ou é socialista e tem que ir para Venezuela, ou é uma pessoa angustiada pela sociedade destrutiva contra, sei lá, as estruturas tradicionais ou qualquer loucura do tipo aí. Esse filme aí que tá fazendo muito sucesso. Sabe-se lá por quê? Isto me lembrou das dicas culturais e eu já avisei no Twitter. Hoje eu vou falar. Meu Deus do céu. Tá bom. Tá bom, então. Tá bom. Então vamos agora ouvir a Isabela, depois tu fala daí, Gabriel. Pode ser? Ah, não, isso é covardia, né, cara? Porque daí ninguém vai querer falar mais nada depois da Isabela. Vai sim. Pois é. Vamos lá. Vamos lá. Gabriel Divan! Quantas vezes vai acontecer isso nesse episódio? Três vezes, número mágico. Carapanã! Estamos aí. Muito bem, meus amigos. Então, neste episódio, nós temos uma presença muito especial. A gente está aqui com a Isabela Calil para conversar com a gente. Outro episódio, Isabela, que eu fiz tema de casa hoje de tarde para pensar em umas coisas bacanas para a gente conversar a respeito. Então, em primeiro lugar, muito obrigado por ter topado conversar com a gente aqui no Vira Casacas. É um grande prazer te receber. Bom, o prazer é meu, obrigada. Boa noite, Felipe. Boa noite, Gabriel. Ouvintes, Carapanã. Obrigado. Isabela, antes da gente começar, então, na tradição vira-casaquística, por favor, apresente-se para os nossos queridos ouvintes ali, diga de onde é que vem, o que que faz, o que come, esse tipo de coisa, para a gente poder depois começar a nossa conversa. Legal. Bom, sou Isabela Calil, sou professora, sou antropóloga. Desde os últimos anos, tenho pesquisado movimento de rua. Então, tenho pesquisado movimento de rua nas primeiras pesquisas que eu fiz foi em 2011. E aí, mais recentemente, nos últimos anos, passei a estudar e a ver, enfim, movimento de extrema-direita nas ruas. E passei a fazer pesquisas especificamente a partir de 2016 sobre bolsonarismo, genericamente. Coordeno o NEO, que é Núcleo de Etnografia Urbana e Audiovisual da Fundação Escola de Sociologia e Política de São Paulo. Olha só, muito bacana, com certeza a gente vai ter muito o que conversar nesse episódio. Em primeiro lugar, então, eu queria passar a bola para o Carapanã dar o pontapé inicial ali. Fala, Carapanã! Isabela, eu li bastante as tuas pesquisas, achei muito interessantes e uma das coisas que eu fiquei interessado em saber um pouco mais é porque, por exemplo, primeiro essa coisa de que muita gente que tem pesquisado bolsonarismo partiu pela antropologia, que é uma coisa que eu achei um pouco diferente. E a outra coisa que é curiosa é que, no caso da Rosana, isso começa a aparecer... porque foi outra convidada que a gente teve, né, a Rosana Pinheiro Machado, isso começou a aparecer quando ela pesquisava rolezinhos e, enfim, juventude na periferia. E no teu caso, você já pesquisava movimentos de rua desde 2011, assim. E eu queria que você falasse um pouco mais sobre como foi essa trajetória, né? O que estava acontecendo em 2011, como que as coisas foram decorrendo até você
começar a pesquisar o bolsonarismo de fato. Bom, Rosana é minha amiga, aliás, beijão para Rosana. E, aliás, posso fazer fazer uma revelação aqui para os ouvintes, que eu vim para cá porque algumas pessoas que tinham escutado o podcast da Rosana falaram no Twitter, né? Ah, vocês deviam chamar a Isabela, tal, não sei o quê. Então, enfim, acho que a gente está numa rede próxima de fato, né? Sobre, digamos, essa trajetória, eu acho que aconteceu uma coisa parecida comigo, que era a seguinte: eu não tinha a intenção de pesquisar movimentos de direita, de extrema-direita, eu pesquisava outras coisas. Tanto que, por exemplo, a primeira pesquisa que eu fiz foi com o Occupy Wall Street. E aí, mesmo depois disso, quando eu voltei para São Paulo para fazer pesquisa aqui, a partir de 2011, eu fiquei nos Estados Unidos entre 2011 e 2012, e 2013 eu voltei para cá. Quando eu comecei a fazer pesquisas, eu estava, na verdade, interessada especificamente numa problemática, que era a participação de mulheres em movimentos de rua, em manifestações públicas. Então, eu comecei estudando uma outra coisa. E eu acho que tem uma especificidade da antropologia, do trabalho de campo da antropologia, que é a seguinte: a antropologia tem uma certa, não sei se flexibilidade, mas ela tem uma coisa que é muito interessante, que a gente vai, alguns autores vão dizendo, que a gente vai seguindo os atores sociais. Então, a gente vai seguindo uma trilha, e por onde os atores sociais vão, a gente vai meio que seguindo atrás. Então, isso dá para a gente uma possibilidade de mudar de tema. Então, tem uma coisa de estar aberto para o que o campo vai mostrando, né? No meu caso, acho que o que acabou acontecendo foi que eu pesquisava, estava interessada na participação de mulheres no espaço público, participação política de mulheres no espaço público, e aí eu me deparei que, quando eu ia para ver as mulheres, tinha sempre uma espécie de reação de grupos que estavam, na verdade, se posicionando de forma contrária à participação dessas mulheres. Então, por exemplo, tinha um bloco específico de mulheres trans que iam para uma manifestação. E aí tinha o contrário, que era um grupo que, na verdade, de alguma certa maneira, tentava impedir o posicionamento de diferentes mulheres, né, diferentes situações. E aí isso começou a chamar minha atenção, de falar, nossa, mas tem aqui essas mulheres ou meninas, assim, estudantes, tal, fazendo uma atividade pública, e aí você tem um outro grupo aqui, então o que está acontecendo? E aí eu fui um pouco puxada para entender, até porque esses grupos estavam em contextos, né, em relação, eu fui um pouco puxada para entender essa questão específica, que na verdade começa, pelo menos da perspectiva de onde eu estava olhando, de uma atitude especificamente, digamos, antigênero, ou até misógina, ou contra a participação das mulheres nas manifestações. Então, eu fui um pouco por esse caminho. Né? E essa trajetória é uma trajetória que, na antropologia, tem um autor que eu gosto bastante, acho que a gente até vai, ao longo do programa, acabar falando dele, que é o Vacan. E ele acontece uma coisa bem interessante com ele, que hoje ele tem feito pesquisas e trabalhos, e eu tenho lido bastante coisas sobre neoliberalismo, e ele estudava questões relacionadas à cidade, que era basicamente também o que eu estava fazendo, questões relacionadas ao espaço urbano, à cidade, e aí, ao entrevistar as pessoas, ele começou a perceber que quase todo mundo que ele entrevistava, tinha alguém da família que estava preso. E aí ele acabou indo para a pesquisa sobre prisões. Então, porque ele foi seguindo uma trilha e a realidade foi dando para ele um caminho. Então, acho que uma coisa parecida, acho que acontece no campo, na antropologia, com diferentes antropólogos. Talvez esse seja o caso da Rosana, de, ao estudar rolezinho, acabar indo para outros temas, e no meu caso também. Isso, tem uma coisa que é curiosa dentro dessas trajetórias, assim, porque me parece que quem foi estudar a rua e quem foi perceber isso, assim, tentar, enfim, tatear o que estava acontecendo, conseguiu entender as coisas mais rápido do que quem estava, por exemplo, apostando numa análise institucional, né? E isso é uma coisa que é bem interessante nesse tipo de pesquisa, assim. E aí tem uma coisa, acho que tem um artigo teu sobre uma manifestação contra a Judith Butler. Eu queria que você comentasse um pouco mais sobre essa. Em 2017, né? Isso. Essa manifestação contra a Judith Butler, porque o que aconteceu? Basicamente, essa transição para estudar grupos, e a gente começou a estudar diferentes grupos, né? Extrema-direita, grupos que mais, de uma maneira mais
digamos, claras, se colocavam em posições mais democráticas, menos democráticas, desculpa, né? Então, tinham grupos que fletavam com posições neonazistas e tal. Então, tinham diferentes coisas. Basicamente, a pesquisa tem dois momentos importantes. Um primeiro momento importante, que é 2016, quando a gente faz uma pesquisa mais longa no acampamento da Fiesp, aqui em São Paulo, durante o período de impeachment, e depois em 2017. Essa pesquisa, especificamente em 2017, eu te confesso que foi a primeira vez, assim, vendo a movimentação de rua, foi a primeira vez que eu parei, assim, e comecei a falar, gente, eu acho que o Bolsonaro vai ser o próximo presidente. E eu lembro que na época, as pessoas que não estavam muito, né, vendo a movimentação de rua, ou estavam fora, diziam assim, não, impossível, né, imagina, não tem como, né, como que isso vai acontecer, não tem tempo de televisão, não, enfim. E para a gente, pelo menos da pesquisa, a gente levou um susto assim, do que a gente viu na pesquisa. E essa pesquisa, teve uma coisa que me chamou muita atenção, que eu acho que foi reveladora, importante, que foi o seguinte. Basicamente, a gente tinha o Judith Butler veio para São Paulo para falar num evento no SESC Pompeia. E aí tinham grupos diferentes que se juntaram num ato que eles chamaram de católicos e evangélicos contra a ideologia de gênero. Bom, para começar, isso já era uma questão, né? Eles estavam dizendo que a ideologia de gênero deveria ser substituída pela ideologia de Gênesis, em referência à Bíblia. Então, de cara, começaram a aparecer coisas que não eram tão comuns assim, para a gente, do ponto de vista de pesquisa. Primeiro, um ato só e essa união entre católicos e evangélicos. Então, isso para a gente foi uma primeira coisa. A segunda, quando a gente foi fazer a pesquisa efetivamente, e aí eu tinha nessa época uma equipe com um pouco mais de 20 pesquisadores, a gente não tinha ideia na preparação de quantas pessoas viriam para cá, porque teve toda uma discussão de uma entrada também do MBL nesse evento, e aí a gente estava participando de diferentes grupos de discussão no WhatsApp, e começou a rolar uma história no grupo do WhatsApp de que o MBL iria mandar não sei quantos carros, não sei quantos ônibus de diferentes lugares do Brasil, e que, enfim, a gente não fazia ideia se o evento iria, de fato, o protesto teria, assim, 10 pessoas, ou se teria 1.000 pessoas, ou sei lá. Então, eu acabei indo para campo com uma equipe relativamente grande, né? E o que acabou acontecendo é que tinha, no final das contas, tudo que a gente esperava eram poucas pessoas, porque o evento, no todo, tinha mais ou menos umas 200 pessoas. Um pouco mais de 20 pesquisadores em campo, né? Então, se você parar para pensar, a gente era 10% do volume total. Com um pouco mais de 20 pesquisadores em campo, a gente falou com metade das pessoas que estavam lá. Então, assim, de cada duas pessoas, a gente entrevistou uma. E aí, para a gente foi importante porque foi uma espécie de laboratório, digamos assim, que tudo que a gente viu, ou quase tudo que a gente foi vendo depois, ao longo de 2017, 2018, estava ali como uma espécie de síntese, digamos assim. Porque tinham católicos, tinham evangélicos, tinham posicionamentos antiglobalistas, que depois foi uma coisa que a gente foi aprofundando, tinha antigênero, tinha, enfim, estava tudo ali numa espécie de universo micro, né, as diferentes coisas que depois foram aparecendo no bolsonarismo. Coisas que chamaram a atenção é que, quando a gente, ao falar com né, de cada duas pessoas, a gente falar com uma, a gente tinha um questionário bem longo, em que a gente perguntava, que não era uma pesquisa, era uma pesquisa etnográfica, mas tinha uma parte que era uma pesquisa survey, né, que as pessoas tinham que responder alternativa. O nosso questionário era bem longo, e aí a gente perguntava sobre renda, né, e o que me chamou a atenção é que, então, quando a gente foi fazer pesquisa e olhar para as respostas, né, do questionário de múltipla escolha, a gente acabou vendo que desses dois blocos, né, então um contra a Butler e outro a favor da Butler, esses dois blocos tinham a seguinte característica: as pessoas que estavam a favor da Butler eram pessoas que, na média, né, olhando para o ponto de vista estatístico, eram pessoas que tinham mais tempo de escolaridade, rendas mais altas, uma renda mais alta, e eram pessoas mais brancas. Do outro lado, as pessoas que estavam protestando contra a Butler eram pessoas que, enfim, se diziam, e depois a gente foi descobrir que sim, de fato, vinham de diferentes lugares, diferentes periferias da cidade de São Paulo, são pessoas que não se declaravam, né, tinham diferentes respostas, mas tinham bastante pessoas que se declaravam negras, e eram pessoas que tinham menor tempo de escolaridade e uma renda mais baixa, né? Então, isso para a gente foi um primeiro, digamos, sinal, assim, de alerta,
de que não daria para pensar mais em termos de ah, então é uma elite classe média alta, ou uma elite ressentida, e, ou então, enfim, pensado do ponto de vista, né, em termos de luta de classes, são pessoas mais ricas versus pessoas mais pobres. Porque, na verdade, o que chamou minha atenção, assim, muito me lembro, tinha uma cena que para mim ficou muito na minha cabeça, que quando o evento acabou, e aí, claro, né, como é que a gente explica isso? De um lado, tinham pessoas que eram estudantes de filosofia, professores, mestrando, doutorandos, doutores, né? E que estavam interessados no evento, que eram leitores da Butler, etc. e tal. E do outro, pessoas que estavam com medo, enfim, porque a Butler era vista como a maior propagadora de ideologia de gênero do mundo. Então, claro que você tem uma disparidade aí do ponto de vista educacional. Mas eu me lembro que quando o evento acabou, assim, as pessoas estavam protestando contra a Butler, assim, elas começaram a dispersar e tal, e elas pegaram o metrô, enfim, pegaram o transporte público e se viraram para outra casa e tal. E algumas a gente viu ali pela primeira vez e depois a gente acompanhou a trajetória e inclusive chegou a ver essas pessoas em outros lugares, inclusive na periferia. E do outro lado, era uma população que, digamos, pessoas que estavam mais acostumadas a frequentar o Sesc, etc. e tal. Então, para mim ali, a questão de classe assim, ficou muito evidente, né? Porque não dava para pensar em termos de as pessoas mais pobres estão numa posição e aí versus as pessoas mais ricas e pensar que, enfim, que é uma elite ressentida ou algo desse tipo. Então, acho que essa, para mim, foi um primeiro alerta, assim. Isabela, eu acho, nossa, fiquei escutando pasmo aqui o que tu fala, porque eu acho extremamente relevante esse dado referente a esse recorte que se faz. Claro, muito mais referente a esse pessoal que estava protestando contra a presença da Judith Butler. E como tu falou, né, com pautas que unem católicos e evangélicos, já vai ter questão de globalismo, já vai ter, né, muito forte essa pauta, né, da questão de gênero, que com certeza a gente vai voltar a isso, mas eu queria te perguntar, antes da gente passar para essas pautas em si, né, uma coisa que eu venho particularmente me perguntando assim, quando a gente olha essas pautas, quando a gente olha essas questões que importa muito para esse movimento conservador, para esse movimento de direita, elas têm muita coisa em comum com os movimentos conservadores dos Estados Unidos, que era uma questão que tu tinha falado antes, né? Então, claro, algumas coisas como, por exemplo, a imigração, né, não é tão forte aqui no Brasil, não pegaria tanto, porém, essa questão de gênero, ela é extremamente importante, essa questão do globalismo também é bastante relevante. Tu tem alguma ideia de como é que essas coisas acabam caindo aqui, né? Porque existe esse movimento global, uma coisa que eu quero voltar depois é, inclusive, de como existe uma articulação muito forte desse movimento, né? Agora, como é que essas pautas caem no chão, assim, né? Porque não é um negócio de existir nos Estados Unidos, existir nessa direita conservadora americana e cair numa, vamos chamar de uma elite política. Ela caiu no chão, ela caiu dentro da igreja, ela caiu na rua, ela caiu diretamente nas pessoas. Como é que isso aconteceu? Então, tem uma coisa que eu acho que pensar... primeiro que a gente não tem estudado a direita. Né? Eu acho que essa é o primeiro mito. Dá a impressão, pelo menos quando eu converso com as pessoas, tal, às vezes eu acho que a gente tem a impressão, as pessoas têm a impressão de que existe a direita. Na verdade, são as direitas, né? Que vão, enfim, né, de diferentes nuances, né, inclusive com disputas entre si. Né? Então, acho que essa é uma primeira coisa. Em relação a essas pautas, especificamente anti-gênero, eu acho que a gente, às vezes, também acaba reproduzindo algumas coisas do senso comum, e quando você vai puxando uma... Você está em campo, você vai puxando uma espécie de linha, né? Você vai parar em lugares que você fala, gente, como é que eu vim parar aqui? Né? Lugares que são surpreendentes. Uma delas. Uma linha que a gente começou a puxar na Butler, nesse evento da Butler, foi a ideologia de gênero. Né? Então, para a gente, porque o evento era um evento anti-ideologia de gênero, né? E aí a gente escutou coisas que a gente nunca tinha ouvido, por exemplo, como metacapitalismo, né? O que seria um metacapitalista, né? Então, metacapitalista, o globalismo, então, tinham várias coisas. Mas, especificamente sobre ideologia de gênero, ainda hoje acho que a gente sabe um pouco mais sobre isso, né? Mas eu me lembro que também, ainda em 2017, quando a gente falava em ideologia de gênero,
pessoas dizem, ah, isso é uma coisa dos evangélicos. E, na verdade, não. Isso, né, essa categoria de aplicação que foi conceituada como ideologia de gênero, ela nasce na Igreja Católica, né? Ela nasce no Vaticano. Então, ela entra, ela chega via estrutura da Igreja Católica. E depois, né, na década de 2010, no início de 2010, por conta de questões especificamente envolvendo pautas de educação, pelo menos é isso que a gente tem conseguido mapear, você começa a ter uma proximidade, uma espécie de aliança entre católicos e evangélicos. Então, eu acho que o que acontece é que muitas vezes, do ponto de vista dessa estrutura, digamos, religiosa, e aí a gente está falando no caso de estruturas que são transnacionais, né? Então, acho que tem, sim, internacionalização de movimentos sociais, você tem instituições específicas que recebem dinheiro para financiar projetos aqui no Brasil de direita, mas também a gente não pode menosprezar as diferentes, pensando assim, né, o contexto religioso, as instituições religiosas como um todo, do ponto de vista transnacional. Então, a Igreja Católica, isso chega, e eu acho que demora muito tempo para quem não é desse contexto especificamente perceber que isso, sabe, tomou conta. Mas, na verdade, quando a gente passou a mapear especificamente ideologia de gênero, a gente, por exemplo, foi ver que ideologia de gênero, digamos, o caminho é Europa, América Latina, e aí América Latina como um todo, né? Num projeto só, numa tacada só, América Latina, que é o principal ideólogo que escreve sobre isso, é Argentina, né? Contra a ideologia de gênero, que eles chamam de ideologia de gênero. Então, esse é um movimento. Esse movimento não passa tão facilmente para os Estados Unidos. Então, pelos Estados Unidos, digamos, esse movimento dessa direita tem outras coisas. Então, por exemplo, globalismo. Globalismo é algo que vem mais, a gente conseguiu mapear, de perspectivas de pessoas que estão pensando isso, essas ideias a partir dos Estados Unidos. Então, a gente tem uma mescla, né, no caso do Brasil, de que a gente acabou, de uma certa maneira, conseguindo, digamos, incorporou teorias, né, que vêm de diferentes lugares, inclusive de dois contextos, principalmente, né, Europa e Estados Unidos. E aí aqui elas se combinaram, né, e tem uma especificidade. Porque, por exemplo, nos Estados Unidos, e Europa também, a questão da imigração, por exemplo, das diferentes, digamos, matrizes que a gente está vendo dessas direitas e desses conservadorismos, né, elas têm fortemente ancoradas na questão da imigração. No caso brasileiro, a questão principal, sempre foi, sempre ficou claro para a gente desde lá atrás, é a questão dos territórios indígenas. E mesmo quando não havia um ataque direto, especificamente nominando, né, isso, era claro assim, que a questão toda era a questão dos territórios indígenas, que não aparece nas matrizes, digamos, desses pensamentos, dessas perspectivas. Mas no Brasil, essa é a principal questão. Eu tenho a impressão de que o equivalente de questão de imigração, o equivalente brasileiro da questão de imigração, né, pensando a partir dessas matrizes, no Brasil é a questão dos territórios indígenas. Eu queria fazer uma pergunta, Isabela, porque, obviamente, todo mundo se lembra do episódio da Judith Butler. A gente ouvia atentamente aqui o que tu referia sobre o episódio, que já foi alvo também de escrita, já foi alvo de texto teu. Mas o que eu queria perguntar é, para um campo científico, para um campo de trabalho como o da antropologia, como de ciências sociais de um modo geral, talvez isso não seja necessariamente fundamental, a diferenciação que eu vou fazer, em que pese também seja em alguma medida. Mas a questão é, a gente conversa aqui com muita gente de várias áreas profissionais e óbvio que está todo mundo um tanto quanto estarrecido com o limite até onde as coisas podem chegar. A gente lembra muito bem no episódio esse que tu descreveu, em que haviam pessoas, e isso não é nenhuma ironia, porque se fosse uma licença poética de mau gosto, ou se fosse uma ironia, de certa forma, a gente até poderia entender como uma anedota até espirituosa, né? Não no sentido de ser boa, né? No sentido de ser ruim, mas com alguma referência. Mas não, as pessoas estavam, para desgosto e para pavor, né, de qualquer um que tenha dois neurônios funcionando, as pessoas estavam de fato carregando cartazes dizendo queimem a bruxa. Isso é uma coisa tão bizarra, né, que, enfim, né, a gente
o dia inteiro está se perguntando, especialmente nesse 2019, até onde a coisa vai, né? Eu acho que é uma espécie de medo e uma espécie de curiosidade de todos. E aí o que eu te pergunto é, como é que se trabalha nesse campo, fazendo, e aí que eu chego naquela diferenciação que numa antropologia talvez seja necessariamente vista de um outro modo, mas tem que haver de certa maneira, como é que fica aquela diferenciação entre militar e pesquisar um tema? Porque, obviamente, tu estava pensando nessa gente toda no sentido de tentar extrair o dado, de tentar fazer a leitura da realidade, tentar trabalhar com essas coisas para pensar tanto em teoria quanto em diagnóstico, ou coisa parecida, mas certamente havia uma parte da Isabela, que não duvido que seja bem grande, que estava também estarrecida, que estava também, de certa maneira, indignada. E aí, como é que a gente fica? Porque, por um lado, nós temos que estudar as coisas, como elas acontecem e quando elas acontecem, e temos que pensar lentamente nos processos históricos. Mas, ao mesmo tempo, a gente está posicionado, a gente está achando um descalabro tudo isso, a gente está olhando essas coisas com um certo temor e com uma certa indignação. Como é que tu te movimenta nessas esteiras aí? É a Isabela que está coletando dados, que está diagnosticando, que está pensando coisas, que está teorizando sobre, e a Isabela que está lá olhando as pessoas olhar para uma autora estrangeira e dizer que ela é a inventora, sei lá eu, da ideologia, do gênero, da porra, da puta que pariu. Enfim, né? Antropólogo talvez seja um pouco até mais confortável, ou não, né? Você que vai nos dizer, trabalhar com esse tipo de coisa. Mas, para outras áreas, existe aquela falsidade, né? Existe aquela mentira da separação total, objetiva, racional, entre sujeito e objeto. Em nenhum lugar isso existe de uma maneira taxativa. Mas o fato é, tem que haver uma separação, tem que haver um certo apartar. Mas, ao mesmo tempo, onde é que ele começa? Onde é que ele pode começar? Tu já te sentiu perturbada com isso? Do tipo, nossa, aqui eu tenho que militar um pouco, ou aqui eu tenho que deixar de lado o que eu penso? Bom, essa é uma questão que, hoje menos, mas que já me tirou bastante do sono, inclusive, né? Porque o que acontece? Eu acho que tem uma especificidade, né? Não é só a antropologia que faz etnografia, né? Mas tem uma especificidade de quando você faz pesquisa etnográfica dessa natureza, que é a seguinte: outras áreas, né? Então, vamos pensar, claro, que as pessoas estão vivenciando o cotidiano, enfim, elas também podem ir às manifestações, fazer coisas tal, mas você está observando as coisas, basicamente, você vai estar num escritório, ou numa biblioteca, enfim, produzindo. Quando você faz pesquisa etnográfica, a gente tem uma especificidade que é a seguinte: é teu corpo que está lá. Então, assim, eu acho que antes até de chegar nessa reflexão que você cita, né, que é a questão de você depois, né, no teu gabinete, pensar os limites e tal, tem uma coisa que é assim, em campo, isso não dá nem tempo de você chegar nessa reflexão, porque o seu corpo está em campo. E então vamos pensar o seguinte, para você imaginar, né, Judith Butler já era nossa referência de leitura bibliográfica, né, de estudo. Então, se a gente estava estudando gênero, você imagina, então, o seguinte, quais eram os corpos dos pesquisadores que estavam em campo, né? Então, assim, era muito nítido para alguns pesquisadores, inclusive, em campo, né? Que, falando com as pessoas que estavam se colocando numa posição completamente anti-gay, era muito nítido que, por exemplo, para alguns dos meus pesquisadores, era muito nítido quando olhavam para os meus pesquisadores, quando olhavam para os nossos corpos, que a gente não era heterossexual, sabe? Tipo, então, eu acho que tinha uma coisa que era a seguinte: eu lembro de uma cena dos meus pesquisadores com uma prancheta, e aí um entrevistado dizendo para ele, porque vocês, os gays, tipo, e ele não tinha falado eu sou gay, mas assim, ele era lido como de fato ele é gay, mas ele era lido em campo assim. Então eu acho que tinha um temor de como é que você cuida da sua segurança, né? Então é como se você pensar, sabe, tipo, coisas que já aconteceram. Você tem um pesquisador que é negro, não é branco, e aí ele está, de repente, num evento de supremacistas. Sabe, não tem como você disfarçar. Não dá para você falar assim, não, sabe o que é? Não, o corpo dos nossos pesquisadores muitas vezes representava a antítese, né, desse grupo, ou algo, tudo que eles achavam que era mais abominável, que deveria ser combatido. Então, tinha uma questão no campo. Eu acho que não é nenhuma questão, nem chegava ainda nessa reflexão sobre quando você está produzindo e pensar essas questões. Ainda que, enfim, tenho questões, eu queria falar sobre elas. Mas eu acho que para a gente, quando a gente está em campo, tem uma outra questão que é a seguinte: como é que eu fico seguro em campo? Né? Como é que eu
E a gente, em 2016, isso não aconteceu em 2017, mas em 2016, eu tive uma equipe de pesquisador que, em determinado momento, no acampamento, e meus pesquisadores estavam sempre assim, relativamente bem recebidos, tal, dentro de uma normalidade, e aí, de repente, em determinado momento, alguém vira e diz assim, escuta, peraí, você tem cara de petista, você é de esquerda? E aí o pesquisador, tipo, né, lido ali de esquerda, tal, disse, pessoal, não, você não pode ficar aqui, tal, e aí ele pegou e saiu correndo. Então, quer dizer, tem uma complicação, né, que é essa, né, de, digamos, de pensar do nosso lugar em campo. Então, acho que essa é uma primeira questão. A outra, quando as pessoas perguntam, né, então, vamos supor, você vai conversar, tinha um determinado momento que a pessoa dizia assim, e é engraçado que em campo, se eu te disser que a gente tinha muito que se apresentar, não, as pessoas, a gente sempre chegava em campo e, por diferentes razões, as pessoas sempre sacavam a gente, sempre sabiam assim, ah, a gente tá vendo claramente que você é de esquerda. Enfim, não sei se é o corte do cabelo, se é a roupa, se é o jeito de falar, eu não sei. Mas a gente sempre era lido assim, dessa maneira. Então, a gente nunca foi visto em lugar nenhum. Isso também nos obrigou a pensar o seguinte, a estabelecer uma relação em campo, que é, a antropologia tem toda uma reflexão sobre ética em pesquisa, né? Sobre o que você não faz com os seus pesquisados. Então, por exemplo, coisas que a gente não faz. Eu não uso fala descontextualizada das pessoas que me deram entrevista para que isso fique visível. Porque, por exemplo, tinham algumas falas que apareceram na Butler, principalmente de mães falando sobre o que elas achavam que era ideologia de gênero, de como os meninos viravam meninas e vice-versa, que se, eu falei com a imprensa nessa época, tal, se eu pegasse essa fala descontextualizada, ela funcionaria bastante do ponto de vista do jornalismo, seria uma coisa sensacionalista, mas do ponto de vista de análise, fora isso, eu acho que tem um limite do que você faz com a fala descontextualizada dos autores, né? Esse é um cuidado que a gente sempre teve. E aí eu lembro que eu estava falando com um jornalista, ele me falou, me fala uma frase e tal, ele queria essas frases, né? E aí eu falei, olha, não, essa frase a gente está, os discursos a gente está usando na pesquisa, e eu não vou fazer isso, enfim, mesmo eu discordando das posições dessas mulheres, eu não vou fazer isso porque a gente tem, assim, minimamente que lidar com questões de ética em pesquisa. Agora, por outro lado, o que acabou acontecendo é que, fazendo pesquisas e manifestações, chega uma hora que as pessoas conhecem você, né? Chega uma hora que as pessoas começam a te ver. Então, as pessoas já sabem, mais ou menos. E uma hora, determinadamente, você está conversando com as pessoas, já faz um tempo que você está. A gente ficou 2016, 2017, 2018 na rua. Então, as pessoas reconheciam muitas vezes a gente. E que nos dava uma certa, até uma certa situação, porque teve um momento que eu me lembro que isso aconteceu comigo. Eu fui falar com os meninos que estavam, os antifas, né, os antifascistas. E aí, quando eu cheguei, assim, eles ficaram olhando, assim, com uma cara, tipo assim, a gente sabe que você é da direita. Por quê? Porque eu sempre estava nos eventos da direita. Então, eles me reconheceram de lá. E aí, eu falei, eu sou pesquisadora, tal, eu faço pesquisa, tal. Então, tem essas questões. Agora, por outro lado, as pessoas às vezes perguntavam. Então, a pessoa dizia assim, você quer saber se eu sou de direita, de esquerda, tal? Você quer saber essas coisas? E você? O que você é? Então, é uma situação super difícil, porque, a verdade, se a gente for olhar, assim, do ponto de vista de pesquisa, o ideal seria se a gente não fosse questionado disso. Mas, estando na rua, ali, a gente acaba sendo questionado, né? Então, acho que a antropologia tem uma coisa que eu acho que ela nos ajuda a pensar e nos ensina, que é a seguinte, essa neutralidade, pelo menos no caso do trabalho etnográfico, ela não existe porque o corpo, nenhum corpo é neutro, né? Então, assim, faz total diferença. Por exemplo, eu sou pesquisadora, tem grupos, por exemplo, que eu só conseguia acessar porque eu tinha homens na equipe e eles iam falar com determinados grupos, por exemplo, que eram extremamente misóginos, tão misóginos a ponto de não falar com mulheres pesquisadoras. Eles não falavam com as mulheres. Então, se eu tivesse uma equipe só de mulheres, eu não teria conseguido falar com esses homens, porque eles não falam com mulher. Então, isso é uma coisa. Ou o contrário, né? Quando você tem, por exemplo, eu participei de um evento específico, que foi o Ele Sim, que era uma resposta das mulheres bolsonaristas, ou ele não. Aconteceu no dia seguinte. Foi muito mais fácil estar em campo sendo mulher, mesmo, e de cara eu já me identificava. Né? E aí, isso é uma coisa que sempre eu fiz, né? De, olha, a pessoa me perguntava, ah, tá. Tipo, não, sim, eu sou feminista. Até porque não dá pra ser diferente, porque a pessoa tá perguntando o teu nome. Ela tá com o celular na mão. E aí ela vai olhar, tipo, todos os textos que você escreve, tá lá, não sei o quê, teoria feminista, tá? Então, tipo, não tem muito
muito como. Então, a gente era franco nesse sentido, né? Eu fiquei mais... Não vou dizer que eu fiquei surpreso quando você falou que o grupo que tinha ido protestar contra a Butler era de pessoas com menor escolaridade e... renda, etc. Porque eu acho que, sei lá, tipo... Para a maioria das pessoas não faz a mínima diferença quem é a teórica americana, etc. E aí passou a fazer para essas pessoas, talvez, com essa discussão de uma ideologia de gênero, uma política para acabar com, sei lá, enfim. É muito fluido como eles definem isso. Uma coisa que eu disse no episódio anterior, mas que eu acho muito ilustrativa, é que um dos catalisadores que o Álvaro Uribe, a liderança lá conservadora da Colômbia, usou para mobilizar a população contra o referendo do acordo de paz das FARC foi ideologia de gênero, né? Foi ideologia de gênero. Eu achei isso uma das coisas mais assim. Falei, cara, como que você vai pegar uma guerrilha que opera, enfim, com os seus mil problemas e mil outras coisas que está lá dentro daquela salada maluca que é o conflito colombiano, em seus 70 anos, né, que estão ali. E aí, o que ele usou para catalisar foi isso. E assim, essa é uma coisa que funcionou, inclusive. Porque, sei lá o que esses caras chamam disso, né, que a ideia... Ah, então ele fala, no acordo de paz está incluído que a ideologia de gênero vai ser regra, vai ser política de Estado... Umas coisas muito malucas, assim, que ele ficava escrevendo e falando nos discursos. E meio que funcionou mesmo, assim. As pessoas, de fato, acreditaram nisso. E porque tinha alguma coisa escrita sobre gênero, qualquer coisa. Tipo, a palavra gênero passou a significar isso, né? Assim, como se fosse uma certa... Em si mesma, ela fosse meio subversiva, assim. Mas isso eu acho que, se a gente for prestar atenção no que... Eu acho que em como se mobiliza, assim, nas igrejas evangélicas hoje, porque esse dado de que veio da Igreja Católica, ele é bem interessante. Eu já tinha lido um texto sobre isso há muitos anos atrás. Mas isso começou a pegar no Brasil, eu lembro bem, foi via a bancada evangélica, né? Foi pelo Marco Feliciano, inclusive. Foi um dos grandes articuladores, assim, ativistas, quem começou a colocar isso assim, na pauta, né? Esse tipo de coisa, acho que foi em grande parte ele, né? Como quando era deputado e inclusive presidente da Comissão de Direitos Humanos da Câmara. Mas isso teve uma... E eu acho que isso tem um apelo, porque... Não sei se você conversava umas coisas que eu lembro, assim, sei lá, de vida mesmo, mas... Gente de esquerda, às vezes, de movimento social, sei lá, falando que... Como é difícil essa coisa de que tem, sei lá, essa coisa... Você não sabe se é homem, você não sabe se é mulher, os dias, né, estão ficando complicados e as pessoas se expressam dessa forma. Isso é uma coisa que eu acho que tem uma aderência enorme, assim, eu não sei também até quando, né, porque... Nos Estados Unidos, uma das coisas que eu acho curiosa, exemplos que eu sempre gosto de trazer, porque, aí, ouvintes, assim, a história da direita nos Estados Unidos, ela está toda escrita, então você pode ler tudo sobre o que aconteceu nos últimos 50 anos, isso é muito bom, assim. Então, tanto que a própria direita escreveu, como que outras pessoas escreveram sobre ela, então isso é muito bom de poder ler. Mas um dos temas, que vários temas caíram, a direita não consegue articular em torno deles, assim, é muito mais difícil. Se você vai olhar um republicano, a tendência de um eleitor republicano é que ele seja a favor da união entre pessoas do mesmo sexo e que ele seja a favor da legalização da maconha. Há um ponto que eu acho muito maluco, assim, que teve um jornalista, acho que o Shane Bauer, que foi para uma dessas milícias, assim, que... milícias aqui eu não estou falando de máfias, não, pessoal. Estou falando de milícias que... se organizam mesmo, civis, podem ser por aí, mas nem sempre, necessariamente. Mas uma dessas se organizam para patrulhar as fronteiras. E o que ele estava falando, que ele estava lá com esses caras, que são, né, todos eles eleitores do Partido Republicano, que se consideram conservadores, e maconha, né? Tipo, os caras fumavam maconha. Assim, é uma coisa muito doida, assim. Pensar isso é impensável para o Brasil.
E então, essas são duas pautas que foram muito fortes na década de 90 e que não têm mais aderência. Agora, em compensação, a questão do direito ao processo do abortamento, né, a questão do direito ao aborto, ela fica cada vez mais forte. Assim, ela toma dimensões, inclusive, legais cada vez mais dramáticas, né? E é uma coisa que foi pensada como uma estratégia, assim, para juntar, para criar um tema geral para uma coalizão conservadora lá na década de 60, 70, assim. E foi feito, né? Foi uma engenharia. Aí é uma outra coisa que vem da Igreja Católica, isso eu acho super interessante, porque o aborto, ser contra o direito ao aborto era uma coisa dos católicos, dos evangélicos, e o pessoal está dizendo assim, nem mesmo os evangélicos enfim, fervorosos eram necessariamente contra isso. Você tinha muitos médicos religiosos dizendo que isso não era pecado, que era uma questão de saúde, que tinha que ser olhado com cuidado. Então você teve uma virada muito forte, assim. E essas coisas, isso sempre, eu tava comentando isso, Isabela, porque eu sempre fico pensando em quais temas, quais esses temas vão colar e quais não vão, né? Não sei o que você pensa sobre isso. Eu só queria colocar, Carpana, que se não fosse pela proibição do aborto, a gente não teria o Cristiano Robaldo, tá? Eu só quero pontuar isso aí. Sim, tem uma coisa sobre, especificamente sobre o que você comentou da Colômbia, Carpana, que é a seguinte: eu estava num evento falando sobre essa discussão, sobre essa disseminação, né, da luta anti-ideologia de gênero na América Latina, e estava no México, e era um evento específico e tal. E tinha um pesquisador da Colômbia. E aí eu fiz essa mesma pergunta, porque ele foi falar exatamente isso, de como a ideologia de gênero foi usada para inviabilizar o acordo de paz. E aí eu perguntei para ele, mas como que isso? Como que aconteceu? E aí ele me contou que eles colocaram uma espécie de, tipo, uma perua Kombi, um caminhãozinho, um negócio assim, que os caras ficavam com, tipo, um megafone ou uma gravação, e eles diziam isso: olha, a ideologia de gênero vai obrigar o seu filho a ser gay. A ideologia de gênero, você não vai mais poder ser mulher. Então, tipo assim, espalhando umas coisas, assim, malucas, né? E as pessoas que nunca tinham ouvido falar disso, né? E mobilizando muito medo, né? Medo, né? Que é uma coisa que, na verdade, para voltar um pouco para a pesquisa, a gente, em 2016, nem tanto, mas depois de um determinado momento, mais para a virada de 2016 para 2017, a gente foi chegando à conclusão de que o que estava, digamos, o afeto, né, principal que a gente via em campo, que estava mobilizando as pessoas, não era o ódio, era o medo. Né? Isso para a gente foi ficando cada vez mais claro. É lógico, a gente também tem grupos específicos que estão mobilizando discursos de ódio, claramente, essa é a razão de ser em determinados grupos. Então, por exemplo, os grupos que dizem, nós somos os opressores, né? Então tem uma questão específica, mas da população, digamos assim, de quem não era especificamente, se mobilizava para questões, digamos, mais da extrema-direita, o medo era uma coisa muito nítida, né? E aí medos, né? E como, na verdade, essas campanhas, né, vão mobilizando medo, é uma coisa impressionante. Porque, por exemplo, olhando tudo isso, né, num cenário mais macro, né, a gente, de fato, tem incorporado essa discussão de que se trata de uma estratégia, né, que tem diferentes nomes, né, para a gente chamar. Tem gente que chama de guerra híbrida, guerra não linear, guerra cibernética, guerra comunicacional, mas a gente, de fato, tem se filiado a essa perspectiva de que há uma produção de um estado de exceção, um estado de guerra, que ele não é necessariamente claramente colocado do ponto de vista jurídico, especificamente, mas que ele, a ideia é que a população vai sendo mobilizada, e a gente tem, enfim, diferentes nuances, né? Na pesquisa a gente identificou 16 diferentes perfis de apoiadores do Bolsonaro, mas boa parte daqueles perfis estão sendo mobilizados por medos diferentes, né? E estão dentro dessa, digamos, dessas diferentes estratégias, diferentes articulações, que, na verdade, a ideia é manter um conflito constante, né? Então, é como se a campanha, a eleição, ela nunca acaba. Então, tipo, mesmo o Bolsonaro eleito, ele
continua se comportando como se ele estivesse em campanha. Isso é necessário que seja parte dessa estratégia. É, até as estratégias de coisas que parecem que são atrapalhadas ou que eles erraram, né? Tipo, isso é para manter essa espécie de caos constante, porque esse caos deixa as pessoas desorientadas, deixa as pessoas com medo e justificam ações de exceção. Né? Então, tem essa característica. Né? E, além disso, né, tem uma discussão de que, dentro dessa perspectiva, desse tipo de guerra não linear, tem a questão da mobilização do judicial, né, do ponto de vista do que alguns autores têm chamado de lawfare, né, de usar as leis, né, como parte como uma arma, né, contra os inimigos e coisas desse tipo. Ou seja, dessa perspectiva, essa mobilização do medo, essa constante situação de caos, isso tem um efeito, né, de que estou pensando agora num texto da Nancy Fraser, quando ela vai falar sobre o mapeando da imaginação feminista, e aí ela vai dizer o seguinte, que depois do 11 de setembro, está falando dos Estados Unidos, né? Depois do 11 de setembro, a ideia, né, é de que você precisa, né, a população precisa de um líder, né, forte, e aí, né, de uma espécie de pai, né, dessa figura masculina forte, que vai conseguir lutar contra o terror, né, vai ser forte na guerra contra o terror. E aí, nesse período, ele diz o seguinte, que isso, na verdade, é uma espécie de cavalo de Troia, porque a aparência disso é a de que o que importa é a questão da guerra contra o terror, e aí o inimigo, né, e como você está num estado de exceção, né, porque no caso do 11 de setembro, né, então o país está sendo atacado, e aí você tem que responder do ponto de vista militar, do ponto de vista bélico, isso é um estado de exceção e justificaria, inclusive, medidas que são antidemocráticas e justifica qualquer coisa. É uma guerra, então vale tudo. Então, contra o inimigo, vale tudo porque você está numa situação de guerra. Isso acontece no caso brasileiro. E aí a Nancy Fraser vai dizer o seguinte, que no caso dos Estados Unidos, especificamente, que ela está analisando, é uma espécie de cavalo de Troia, porque o que está por fora é essa questão da guerra contra o terror e proteger as pessoas, então é isso. E dentro tem um projeto neoliberal, porque as pessoas não iriam votar, ninguém vai votar uma coisa que é contra os interesses, né? Então a maior parte da população vai ser afetada por um projeto neoliberal. Só que, claro, se a pessoa for na televisão um candidato, se é assim, olha, eu vou cortar serviços públicos, você não vai poder se aposentar, ninguém vai votar. Então o que que você diz? Você primeiro tem que criar uma ideia de que, bom, se não aprovar a reforma da Previdência, o Brasil vai quebrar. Então, né, qualquer pessoa, se você pensar racionalmente, quando é apresentado para uma pessoa esse tipo de informação, ela vai pensar, bom, é melhor eu apertar um pouco aqui do que o Brasil ir à falência, quebrar, e ninguém sabe direito como é que é isso, né? Uma coisa meio tem um jogo da desinformação aí. E a mesma coisa em relação a determinados votos, por exemplo, que são relacionados a questões que falam mais de falta, de questões de costumes, por exemplo. Né? Eu me lembro que tinha uma situação específica, e eu geralmente não comento sobre ela, porque acho que tem que ter um pouco mais de tempo para falar. Que é a seguinte, eu estava dentro de uma, na época das eleições, de repente, uma situação tal, de trabalho, e eu estava dentro de uma aldeia indígena, e eles eram bolsonaristas. E aí eu falava, discutia, falava, cara, vocês sabem que cara, nem todo mundo na aldeia era bolsonarista, mas esse grupo, especificamente, estava conversando com esses grupos de bolsonaristas. E aí eu dizia, cara, mas vocês precisam da terra, tem questão do território. Bolsonaro, ele já falou que por ele não vai ter, né, um centímetro de terra para indígena. Como que é isso? E aí a gente foi falando várias coisas, várias coisas, e eles me dando vários argumentos, etc. e tal, até que um deles me dá o seguinte argumento. Ele fala assim, eu prefiro perder minha terra do que meu filho virar gay. E aí, ou virar menina, ou qualquer coisa desse tipo, muito relacionada a esses folclores a respeito da ideologia do gênero. Então, eu acho que naquele momento, assim, eu olhei e falei, nossa, né, tem uma questão de mobilizar o medo das pessoas, porque as pessoas não fazem ideia do que está sendo mobilizado, elas ficam sem chão. E aí, eu acho que essa questão de criar um estado de exceção, né? Então, nesse estado de exceção, por exemplo, estava conversando com algumas pessoas sobre a questão da Vaza Jato, e aí, dizendo lá pelas tantas, olha, mas isso, né, isso aqui não é adequado, isso está fora dos limites, isso é considerado legal, etc. e tal. E a resposta de algumas pessoas é a seguinte, isso está errado, mas para prender o Lula vale tudo.
Ou seja, essa ideia de que vale tudo é uma lógica de guerra, né? Uma lógica de que vale tudo, até matar os seus inimigos. Então, assim, a ideia do vale tudo para a gente conseguir mobilizar uma população, parte dela, né? Para chegar na ideia de que vale tudo, você tem que criar um estado, uma situação, até do ponto de vista cognitivo, do ponto de vista comunicacional, que as pessoas, de fato, precisam acreditar que elas estão em guerra, que essa guerra é uma espécie de guerra santa, né? Então, assim, existe um lado que está certo e ele é o lado bom, ele é o lado que vai vencer. Então, é muito parecido com a lógica de guerra ao terror, né? Só que no caso brasileiro, o terror, né? O terrorista, o que encarna o terrorista, não é um alvo fora do Brasil, mas é a própria parte da população brasileira. Então, assim, ou seja, quando o Bolsonaro fala, por exemplo, ah, eu sim, né? Ele diz, eu sim, eu tô, não lembro a frase exatamente, mas ele diz, eu estou diminuindo o espaço democrático da esquerda. Bom, não existe espaço democrático da esquerda e da direita. Existe espaço, diminuindo espaço democrático, ponto, né? Mas quando você cria essa ideia de que a esquerda é o inimigo, então as feministas são inimigos, a esquerda é o inimigo, vale tudo, porque você está numa espécie de guerra ao terror. Então é como se equivalente ao terrorista. Então essas pessoas têm que ser aniquiladas a ponto de você chegar em esses discursos, e aí sim tem a questão do ódio mobilizado, desses discursos de que determinados adversários políticos precisam ou sair do Brasil ou morrer. Então, acho que tem uma questão aí cognitiva até, né, de você convencer. Isso, por exemplo, na Colômbia foi apareceu fortemente, né? E aí, lógico, na Colômbia também foi uma espécie de cavalo de Troia, né? Porque a ideia era de que você tinha que ser contra a ideologia de gênero, mas, na verdade, isso encobertava interesses que eram outros, né? Caramba, Isabela, eu tô anotando coisa aqui, eu acho que esse aqui vai ser o primeiro vira-casacas de 12 horas. Eu tava aqui olhando e falando, a gente nem chegou nos eleitores ainda. Caramba, não, e tu falou tanta coisa agora que eu acho extremamente importante e interessante que a gente podia dissecar esse troço aqui por... Olha, acho que a gente não vai dormir hoje, vocês se preparem. Ai, ai, ai. Eu posso falar uma coisa, Abau? Se você tem outra coisa pra colocar... Claro, eu queria pontuar várias coisas aqui, cara, pra não, se quiser, e antes fica à vontade, velho. Cara, porque eu acho que o negócio, se a estratégia de mobilização foi essa, né, e ela é essa, é uma estratégia que vai pegar, ou seja, vai funcionar. O que você tá falando? Você tá falando de alguém que tá querendo fazer alguma coisa ruim contra crianças, mas não contra qualquer criança, contra o seu filho, né, e aí... Pensa isso. Quem vai deixar isso? O que, que as pessoas mais valorizam no mundo? São os próprios filhos. E isso é uma... E aí, é claro, entra a coisa toda de que isso, obviamente, é um monte de falsidades, um bocado de perversidade. Sei lá. Isso tudo tem uma chaga que fica e que é... Não vai ser remediada de maneira fácil, né? Eu fico pensando hoje nesse reposicionamento do MBL... de tentar ser, sei lá, responsável, republicano, nem parece que é a mesma coisa que, enfim, que eles estavam fazendo há um tempo atrás, porque esse tipo de coisa também, uma coisa que me choca é como muito rápido eles conseguem jogar uma pecha de que alguém que está um pouco menos à direita do que eles, ou está à direita de uma maneira diferente, né? É comunista. Mas tá nesse negócio, do tipo... Ah, o então, do tipo assim, o Amoedo, ele apoia a tal agenda 2030 da ONU, que os caras inventaram que é um grande polvo maluco que vai implantar a ideologia de gênero, qualquer loucura do tipo, porque, sei lá, tem alguma coisa escrito gênero, igualdade de gênero, do tipo... Né, direitos iguais para mulheres e homens, aí já não pode. Não pode ter isso e tal. Os caras entram com isso muito rápido. E tem essa um pouco essa maquininha, né? Onde esses diferentes afetos eles vão sendo meio que mobilizados, assim, meio que jogados para cima e para baixo e tudo. Mas eu falo que essa é uma coisa onde eles conseguiram acertar numa espécie de nervo e que gasta um tempo... Se gasta um tempo enorme, às vezes, para tentar falar assim, mas que loucura é essa que vocês estão dizendo, né? Tipo, isso é verdade? Isso não é verdade? O que vocês estão falando, assim, mas... É toda essa coisa de que é... Porque é um pouco eu sinto que é... Não sei se você pensa assim, mas eu sinto que é um pouco uma coisa de transformar a política num estilo de vida. Então é meio que o recado que os caras passam... Eu falo isso toda vez, mas eu vou repetir toda vez. Desculpa aí, ouvinte.
Mas é que ser normal é ser de direita, entende? Tudo que a pessoa valoriza, assim, trabalho, religião, família, é só a direita, só se você votar nesse candidato, essa é a coisa mais doida, só se você votar nesse candidato, essas coisas vão continuar existindo. Se você não votar nesse candidato, elas não vão... Porque não é nem só assim, tipo, sei lá, tira o PT, então, né, vamos falar entre aspas aqui, ah, que tirasse então a esquerda, porque isso é um problema. Não, não. É, eles vão meio construindo uma coisa que é, esse é o cara que pode fazer isso, porque todos os outros são iguais. E aí cola até esse ponto que é, enfim, é, esse exemplo aí da aldeia foi muito difícil, cara. É isso. É, porque no final das contas, primeiro que a gente nem sabe o que está na cabeça desse pai, e no final das contas, né, se você tem que proteger a sua terra ou o seu filho, né, ele escolheu o filho. Então é uma questão que eu acho que é perfeitamente compreensível, né, a mobilização desses medos cria, de fato, uns fantasmas que é difícil até você argumentar, porque não tem muito como um argumento racional conseguir destrinchar isso, né? Agora, tem uma coisa sobre essa questão do limite e até onde isso vai, que tem, enfim, tem diferentes, né, conceitos que tem tentado dar conta disso, né, o conceito de dissonância cognitiva, né, que é quando, enfim, a realidade fica tão insuportável, você não consegue sustentar, que você tem que criar uma narrativa para mudar a perspectiva. Tem questões, enfim, a gente não vai entrar nisso, mas porque senão o podcast vai ter 1000 horas. Mas tem outra coisa também que a gente tem visto, tem estudado, que é a questão do terraplanismo. E uma coisa que depois eu fui... tinha uma coisa que era a seguinte, eu não era muito... Se vocês pegarem, né, a pessoa que pegar a pesquisa, por exemplo, que a gente fez dos perfis, ela é uma pesquisa que ela identifica e coloca as pessoas em caixinhas, em perfis. Isso é uma coisa que a antropologia normalmente não faz, não é a perspectiva teórica que eu adoto, né? E também não era muito ligada em ler psicologia comportamental, e era uma coisa que não, assim, eu ia por outros caminhos, né? Era uma coisa que me chamava muita atenção, achava que tinha um limite e tal. Só que como é que a gente foi parar aí, né? Então, quando a gente identifica na pesquisa diferentes perfis, a gente, na verdade, está mapeando a segmentação que a campanha do Bolsonaro criou. Então, não é que a gente está inventando os perfis, a gente identificou em campo a segmentação que eles criaram. E aí, enfim, essas estratégias, né, que são, na verdade, estratégias... Né? E quando a gente fala militar, não quer dizer necessariamente que seja, né, alguém fardado que vai fazer isso, mas são estratégias de inteligência, né, bélica, né, de guerra, e pode não necessariamente ser uma, né, militar no sentido quando a gente pensa nessa classe, né? Mas tem várias coisas depois que a gente vai lendo, vai se deparando com determinados modelos explicativos e formas de operar, de manipulação, de massas, etc. e tal. Tem uma coisa que eu acabei indo, né, ler para tentar responder, que era o conceito de submissão livremente consentida, e que não tem a ver com servidão, mas é submissão, e uma teoria específica, né, da psicologia, é uma coisa, enfim, que foram alguns experimentos que foram feitos na década de 40 e tal, que é a seguinte: para você convencer as pessoas a fazerem uma coisa que elas não querem, tem toda uma coisa, né, digamos, toda esquematizada, tal, do que fazer, tal. Claro que a ideia era usar isso para coisas do bem, né? Então, vou dar um exemplo. Como é que você faz para convencer os adolescentes que fumar faz mal, né? Como é que faz para convencer as pessoas que tem que reciclar o lixo? Eram coisas, né, digamos, para o bem. Só que essas tecnologias de manipulação acabaram resultando no seguinte, podem ser usadas para diferentes coisas. Uma delas era a seguinte, que para você conseguir que a pessoa faça algo, né, que ela não quer, nesses experimentos que eles começaram a fazer nos anos 40, eles perceberam que era o seguinte: você tem que começar pedindo uma coisa pequena para as pessoas. Então, por exemplo, se eu preciso, sei lá, convencer, você tem que ir daqui até, sei lá, outra cidade. Se eu chegar para você e disser assim, olha, você tem que sair daqui, tem que ir outra cidade, você tem que fazer um protesto lá contra a ideologia de gênero, você vai dizer, não vou. Mas então, qual que é a estratégia, né? Você faz o seguinte, você pega uma coisa simples, você fala assim, não, eu preciso que você, na verdade, faça um post no Facebook falando sobre isso. Aí você vai e faz. Aí na semana seguinte eu digo assim, olha, agora você vai ter que
e também gravar um vídeo. Olha, cara, dentro dessas coisas, né, desses experimentos, né? Olha, agora eu preciso que você vá até o centro da cidade e coloque uma placa. E aí, o que acontece é o seguinte, vai chegando uma hora que você vai, aos poucos, passando determinados limites, e aí quando você, uma pessoa percebe, ela está lá na outra cidade fazendo aquilo. Então, ou seja, mas aqui é o seguinte, pensando principalmente na antropologia, que tem uma forte intersecção com a psicanálise, por exemplo, e a gente acaba lendo mais coisas da psicanálise tal, e lendo muito pouco esses manuais, essas estratégias, né, desses experimentos, às vezes até tem limites éticos e tal. Eu acho que tem uma questão que é a seguinte, a gente vai ter que perder, como analistas, a gente precisa perder o preconceito de olhar para esses manuais, né, de todas essas parafernálias, para a gente conseguir entender o que está acontecendo. Porque o que acontece é que essas coisas podem, acho que tem limites éticos importantes que devem ser colocados. Eu acho que boa parte dessas coisas não funcionam, digamos, no cotidiano, na clínica, mas elas são usadas para mobilizar a opinião pública. Então, acho que tem uma questão que a gente, né, como analistas, né, estou falando analistas da antropologia, da ciência política, das ciências sociais, a gente precisa olhar para dois fenômenos. Eu acho que são essas diferentes, inclusive que às vezes é escrito em palavras de manual, né? Esses diferentes manuais, essas diferentes tecnologias de manipulação da opinião pública, e a outra, eu acho que é comunicação. Né? Boa parte da nossa pesquisa, basicamente, se centra em analisar comunicação mobilizada pelo Bolsonaro ao longo de inclusive, da pré-campanha. Então, assim, a gente tem muito preconceito que a gente tende a olhar, vamos supor, provavelmente quem está escutando o podcast, esse tipo de ouvinte do podcast, é aquela pessoa que vai passar ali, vai direto para o livro de filosofia, de psicanálise, e vai olhar aqueles manuais todos e falar assim, ah, não, isso é muito tosco, eu não vou ler isso, não. Quem que lê isso aqui? Isso aqui é ridículo. E aí, enquanto a gente está dizendo assim, ah, isso aqui é ridículo, isso não funciona, tem uma galera que está usando isso e está, sabe, fazendo experimentos com a vida real das pessoas. Então, não quero muito numa coisa parecendo uma teoria conspiratória, mas, de fato, né, a gente tem isso que a gente precisa parar um pouco, perder um pouco o preconceito daquelas coisas que a gente considera que são ridículas e toscas, e começar a ler essas coisas, porque é isso que os caras estão lendo, né? Isabela, acho fabuloso isso aí, principalmente nesse sentido da gente, né, como eu falei antes, eu queria pontuar algumas coisas, e assim, primeira coisa que me chamou muito a atenção na tua fala anterior foi a questão de qual afeto que é mobilizado, né, e que tu falou a questão de que essa, né, que uma campanha do Bolsonaro, ou muitas vezes até o discurso conservador por excelência, ele vai se utilizar muito desse afeto do medo, né? Ele vai ser o afeto do medo, no caso do imigrante que vai roubar teu emprego, é o medo do teu filho ser ensinado a virar de outro, sei lá o quê. Então, e o que eu paro para pensar, assim, é que tipo de afeto que a gente do outro lado quer mobilizar? Eu acho que nem isso a gente chega a discutir muito, eu acho que nem isso a gente chega a ter uma coerência muito forte, sabe? Porque eu vejo às vezes que, por exemplo, eu acho que às vezes a gente mobiliza muito culpa, sabe? E culpa é um sentimento péssimo para você cultivar, porque ninguém quer carregar a culpa. Agora, esse medo que ao mesmo tempo tu fornece uma solução fácil, né, que tu vê, eu tenho medo que meu filho morra, eu vou voltar nele porque ele vai matar os bandidos. Sim. Isso é fácil. Eu não quero saber se faz sentido ou se não faz sentido. Funciona, né? Ele simplesmente funciona. E eu acho que a gente, por muito tempo, a gente tá cultivando a culpa. E culpa é um negócio ruim. E isso é uma coisa que a gente tem que discutir muito. Isso é uma coisa que a gente deveria parar para conversar a respeito mesmo. Segunda coisa, eu acho que fica bem claro, né, de uma outra situação, uma coisa que a gente já falou várias vezes aqui no Vira Casacas, que é a gente pegar e jogar para cima dos caras. Eles são burros, eles são idiotas, esses caras tiram coisas do cu, e a gente é que tá certo, e a gente é que é bacana, como é que esses caras não vêm com a gente?
sabe? Não é por acaso as coisas que são feitas. Né? Aquela, eu tava vendo a tua entrevista com o Juca Kfouri lá, o pessoal, que tava comentando, por exemplo, de vídeo do Bolsonaro com o varal atrás. Esse negócio do varal, do leite condensado, da toalha de mesa que não... Isso tudo é pensado. Ah, mas olha só que coitado que não sei o que. Isso é pensado, gente. Por favor, assim como eu vejo que muita coisa, por exemplo, que o Lula fazia era pensado. De falar errado, de usar alguns termos e tal. Isso é coisa que você faz para se aproximar das pessoas. Então, às vezes, fica nesse pensamento de ah, o cara é idiota, idiota, todo mundo é idiota, idiota. E nesse idiota, os caras estão ganhando e os caras estão levando e eles estão indo para frente. E a minha questão, assim, para eu não ficar falando demais, eu queria saber, e aqui eu estendo pros vira-casacas e para Isabela, principalmente, claro, que eu queria saber a opinião, porque isso aqui são coisas que eu pensei aqui. Duas, né? Uma eu acho que a gente já falou até anteriormente. Será que grande parte dessa questão, né, desse discurso em relação a gênero, que vai ser aceito, que vai ser difundido, que é mamadeira de pica, que é, vou ensinar teu filho a ser filha, tua filha a ser filho, teu cachorro a ser gato, sabe? Será que isso não vem muito de como as pessoas estavam se sentindo confusas em, nessas questões de gênero, nessas questões sexuais, que claro que não são novas, mas começaram a ser discutidas muito recentemente e causaram uma espécie de medo nelas? Né? Porque isso é uma coisa que até, né, Isabela, tu ficou mais próxima das pessoas. Não é uma coisa fácil de ser entendido depois de, sei lá, cara, né, décadas e décadas de uma, entre aspas, tradição. Uhum. Né? E segundo, eu acho que é o Zizek que fala disso em algum dos livros dele, que é uma questão de que esse pensamento retrógrado, esse pensamento reacionário, ele tem normalmente chance de aparecer quando existe uma chance perdida. E se esse pessoal, por exemplo, que não é privilegiado, que não é de uma classe abastada ou coisa do gênero, né? É esquisito quando a gente ouve falar numa tribo indígena que vai votar no Bolsonaro, mas será que isso também não tem a ver com a chance perdida que se teve em governos ditos progressistas que pararam na metade do caminho, que podiam ter ido além, que podiam ter feito uma reforma social muito mais profunda do que foi feita, e esse não ter chegado a cabo faz com que esses movimentos surjam? Eu sei que é uma miríade de causas disso aí, não é exatamente um fator, mas isso são coisas para ser levado em conta? Não, tem, sabe uma, eu me lembro de um episódio, especificamente pensando nesse, né, o que, que a gente, né, o campo progressista, a esquerda mobiliza, eu estou lembrando daquela questão de confundir Kafka com Kafka, não sei se vocês lembram. Aham, é do Weintraub. Isso, exatamente, o ministro da Educação teria confundido, né, em vez de falar o autor, falou o nome da comida. E aí eu lembro que quando eu peguei isso, né, e aí vem pessoas, ah, nossa, que ridículo, tá, ele não sabe falar o nome do Kafka. Eu, que tô em campo, a primeira coisa que eu penso é assim, a maior parte da população brasileira não sabe quem é Kafka. Então, assim, eu não, qual é a graça disso, sabe? Tipo, quando você fala isso para alguém que não sabe quem é Kafka, nunca leu, e aí a pessoa diz assim, você vê alguém rindo porque a pessoa fez uma confusão ali das palavras. Se você, a única coisa que você consegue, talvez, visto dessa perspectiva, e aí eu não quero falar que eu estou passando pano para bolsonarista, não se trata disso. Mas eu acho que, assim, estou falando independentemente de questão de voto, para parte da população, eu acho que a gente esquece que, né, acho que a gente não consegue, às vezes, olhar para a população brasileira e falar assim, mesmo a gente que tem público universitário, quem ouve podcast, quem tem acesso à internet, tem água em casa, né? Tem comida em casa. A gente se esquece que a realidade do Brasil é muito diferente disso, que a realidade do mundo é diferente disso, e a gente tende a achar que a política é isso, né? Então, eu costumo dizer, fazer uma provocação, que
tem algumas coisas que eu tenho um pouco de dificuldade assim, de lidar, que, por exemplo, a questão da polarização, né? É, claro que tem uma questão específica sobre polarização, etc. e tal, acho que é um conceito que é importante e tal, mas na verdade a sociedade brasileira ela não está polarizada, porque se ela estivesse polarizada, então ela está polarizada entre quem compra livro de esquerda e quem compra livro de direita. Na verdade, não. A sociedade brasileira ela é tripartida. Né? Ela tem quem compra livro de esquerda, quem compra livro de direita e quem não compra livro. E esse meio, né? Ou seja, eu acho que isso a antropologia assim, tradicionalmente olha para esse buraco negro, que é essa população então, que não aparece nos debates, que não tem acesso à internet, que não usa as redes sociais. Então, esse um terço da população, fazendo uma aproximação assim, bem grosseira, esse um terço da população é o que, às vezes, do ponto de vista das análises da ciência política, as pessoas falam, nossa, mas de onde isso apareceu? Isso apareceu desse um terço, né? Disso que está no meio entre o debate da direita e da esquerda. E que, não, que vota de maneira muito diferente, e aí dentro está o voto evangélico, que vota, que tem um voto volátil, né? Então, assim, essa, o que às vezes se dizer que não tem partido, não tem ideologia, tende mais para a direita, né, que é uma tendência, quando você diz, não gosto de política, você vai ver e vai perguntar várias coisas, tal, a pessoa tende mais para a direita. Então, assim, acho que a gente, né, primeiro, precisa sair dessa, a gente fala muito de sair da bolha, mas eu acho que não pode só sair da bolha esquerda e direita, a gente tem que sair da bolha de quem usa a internet, né, e quem tem água encanada em casa, de quem não tem água encanada em casa, e entender que tem isso, né? Acho que essa é uma primeira coisa. A outra que eu diria, a questão de fake news, também é um negócio que eu tenho um pouco de dificuldade. Estava lendo, por coincidência, um estudo hoje, em que esses pesquisadores, agora posso passar a referência depois para vocês, que é um estudo bem interessante, acho que é de Oxford, que eles não estão usando mais a palavra fake news, eles usam junk news, que é para falar assim, isso, né, uma coisa assim. E aí, o que acontece? Tinha uma coisa que era a seguinte, as pessoas falam, mas as pessoas são, né, tendem a ser meio idiotas, ou alguma coisa assim, porque como é que vai acreditar numa fake news da mamadeira erótica? Quando a gente está em campo, a gente vê, por exemplo, e vê coisas que é do tipo assim, não é que as pessoas, elas são completamente, né, assim, crentes em qualquer coisa, e elas pegam aquela foto e elas realmente acreditam que foi distribuída uma mamadeira com um papo de pênis para criança pequena. Não é bem assim que funciona, porque dentro dessa lógica de você, né, criar esse caos, criar esse medo, criar desinformação, muitas vezes fazer as pessoas ficarem confusas é uma das estratégias. Então, assim, sabe ter uma coisa que causa um distúrbio, sabe? Que a pessoa fica, a gente causa isso com a gente. Quando você pega, por exemplo, se alguém que sabe que não foi distribuída uma mamadeira erótica, pega uma foto no WhatsApp de uma fotinha, né, que tem as fotinhas da mamadeira de piroca, isso causa, mesmo você que sabe que isso não existe, isso te deixa, assim, numa situação de uma espécie de vertigem. Você fala, meu, sabe, o seu dia não vai ser mais a mesma coisa. E você sabe que aquilo não existe. Se você tem dúvidas, então você imagina. Então, o que a gente tem chamado muito genericamente de fake news, eu acho que tem um campo ali que é o seguinte, tem pessoas que acabaram compartilhando mensagens ou coisas que às vezes a gente quer perguntar e dizer assim, mas então você acredita que essa mamadeira foi distribuída? E a gente quer responder assim, olha, se ela não foi, ela pode ser. Então ela está num campo de possibilidades. Então não é que ela está acreditando que aconteceu uma coisa, que aconteceu num dado momento. Mas ela vai numa situação assim do tipo, vai que acontece. Então nem correu o risco, pode ser que sim, pode ser que não. Então, eu acho que a gente, às vezes, tende a supor, né, tô pensando nessa questão do campo mais progressista, de supor que as pessoas são menos inteligentes do que elas são. Né? E as pessoas, na verdade, quando você vai, tipo, eu acho que quando a gente, principalmente quando a gente está trabalhando com um contexto de pessoas que estão sobrevivendo com pouco dinheiro, né, você precisa ser de uma inteligência muito grande para conseguir sobreviver. Se você é pobre no Brasil, para você conseguir estar vivo, você tem que ter uma inteligência muito grande. Se você, dependendo do lugar que você mora, se você é negro no Brasil, para você não morrer, você tem que ter uma inteligência muito grande. Então, assim, eu acho que, às vezes, essa espécie de lugar de superioridade, eu acho que nos atrapalha, sabe? De conseguir entender exatamente o que está acontecendo, né? O que vai mobilizando. E a questão da culpa, né? Porque
acho que a culpa está relacionada com isso. Porque, assim, se você tem culpa, então é porque você teria mais responsabilidade, né? Então, é uma ideia de que, ah, mas se a esquerda tivesse ido para a periferia, para conscientizar as pessoas, para levar... Então, ou seja, é como se... Ah, então você é uma espécie de ser superior que vai lá e vai ensinar o que é certo, porque as pessoas não sabem votar. Então, acho que a culpa, ela passa também por uma coisa dessas, né? Tipo, eu não estou mais nessa de, da autocrítica. Enfim, eu acho que algumas pessoas falam de autocrítica, né? Se pensar assim, né? A Irundina cobrar autocrítica do PT, o Frei Beto, é uma coisa. Agora, assim, um jornalista, né? Que ajudou muito a criar uma estrutura de criminalização da política, dizendo, ah, tem autocrítica. Não, né? Acho que não é por aí. Eu falo muito. Não, tá falando bem. a gente tá tipo hipnotizado aqui, não, ninguém consegue tirar o olho e parar de anotar. Mas essa questão de que as pessoas são menos racionais, etc., eu acho que tem essa coisa de colocar. Isso você falou das possibilidades, é interessante, mas eu acho que tem também. Cara, tem uma coisa que é pérfida, né? Porque quem cria essas coisas, a pessoa é... Ela sabe que é mentira, né? Então existe uma... É do mal. É uma coisa que é... Ou seja, isso é a coisa mais perfeita, porque ao invés de você ter debates, né? Porque a gente também tá numa coisa que eu acho... O Abau falou hoje de mobilizar afeto, e a gente tá o tempo todo tentando mobilizar um afeto do racional, assim. Ah, mas pensa que sim... Se as pessoas pensassem assim, se pensa isso. E meio que, não sei, acho que nem... Esse pessoal tá operando num nível muito mais básico, né? E aí, o que eu acho é que... aí você tava falando, não, quando você falou sobre essa coisa dos manuais e da psicanálise e como isso é usado na política, a privacidade hackeada tá aí, né? Não é nada que... Que é um documentário do Netflix, não é nada que a gente está falando assim que seja muito fora do comum. Sim. Mas eu acho que é difícil você conseguir travar certas coisas, porque sempre quando você começa numa discussão, você vai ter uma discussão com alguém que está falando sobre esses temas, assim, se você começa a tentar mobilizar uma questão desse nível, eu acho que essas coisas elas tendem a descer a uma coisa que é infra ou que é muito mais básica. Então, algo que eu achei muitíssimo interessante e que você fala também lá na entrevista que você deu à Rede TVT era essa coisa do jovem que não viveu a ditadura, mas tem saudade dela. Uhum. E aí, assim, a maneira como nesses últimos anos, assim, acho que desde ali do editorial de Dita Branda, da Folha, se fez uma releitura, né, do período da ditadura militar, como se tivesse sido um período de estabilidade política, onde os militares não estavam se engalfinhando o tempo inteiro, né, eles estavam oprimindo e matando gente da esquerda e exilando gente ou forçando pessoas ao exílio, enquanto eles também tinham disputas intestinas, assim, e inclusive, eu gosto de falar isso toda vez que falo sobre isso, mas assim, vão pesquisar como o Castelo Branco morreu. São circunstâncias muito estranhas, né? Como diz o Felipe Figueiredo lá do Xadrez Verbal, ele foi vítima do intenso tráfego aéreo que existia no final da década de 60 nos céus do Ceará, assim. um pouco demais. E, então, essa coisa é vendida, e como era vendido na época, a gente tentou de várias maneiras assim, repensar o que aconteceu e falhou miseravelmente. Mas o que acontecia é que se você conversa com esse jovem, por exemplo, que sente a saudade da ditadura sem ter vivido nela, a primeira coisa que ele vai falar é que, olha, nunca aconteceu nada com ninguém da minha família, porque eles eram gente trabalhadora, eles eram gente correta. E uma outra coisa que eu achava muito legal era que o cara falava assim, porque naquela época não tinha nada, tipo, sei lá, não existia crime, ou não existia, sei lá, não existia droga, ou não existia não sei o quê, ou não existia, enfim, as pessoas... acham que, com as condições que a gente tem hoje, a gente poderia voltar àquele tempo. Que é um... Eu acho que isso não é uma coisa nem exclusiva da direita... e nem exclusiva da direita bolsonarista, nem exclusiva da direita, porque eu acho que a gente tem uma série
de questões com uma certa nostalgia, e até uma nostalgia do que não viveu também, né? Isso dá para se mobilizar de várias maneiras, mas aí a maneira como esses caras, assim, às vezes eles vão descrever isso, é quase como era a época que tudo era bom, todo mundo tinha emprego, o salário era alto, e aí você vai enumerando um monte de maluquices lá no meio. Uhum. Só que geralmente, assim, alguém, essa outra, né, tem uma camada do bolsonarismo de aposentados, assim, que muitas vezes a gente, e uma camada grande de aposentados do serviço público, que se concursou naquela época, eles colocam um ponto de vista de uma minoria que entrou para a burocracia pública e viu, assim, coisas acontecerem e viveu num Brasil que não existe mais, que era um Brasil totalmente rural, onde você vivia em cidades pequenas, onde a gente não tinha o tráfico de drogas como um problema global. Estava se estruturando ali, mas isso não era uma questão que tomou essa dimensão. Então, não dá, não tem essa volta para esse passado que nem existiu. Nem se ele tivesse existido dessa maneira, ele poderia acontecer, assim. E essa é interessante porque aí, para emendar um outro assunto, que tem a ver com aquela questão dos que querem um endurecimento, né, do Bolsonaro, a Pública soltou uma coisa dizendo que se procurou mais... era uma coisa da newsletter deles, assim. Acho que já deve estar no site, vou colocar nos links aí do episódio. Mas era dizendo que aumentou as procuras por artigo 142. E aí, para o ouvinte, eu explico. O artigo 142 é o que os caras dizem que embasaria a tal intervenção militar constitucional. Só que... Não. Oi? Só que não. Só que não. Não, além disso não existir, mas essa é uma coisa que é meio uma fantasia criada, um pouco parecida com essas coisas, tipo... É um pouco parecido com a coisa que os caras criam, assim, do tipo esses sovereign citizens nos Estados Unidos, que tem umas interpretações absolutamente malucas da Constituição norte-americana, e eles têm toda uma mitologia, praticamente, da Constituição. E aí a Pública estava falando que isso aumentou, né, e aumentou, foi procurado bastante durante a greve dos caminhoneiros, foi procurado bastante durante essas manifestações pró-Bolsonaro em julho, e aumentou depois... do STF, talvez, revogar condenações da Lava Jato. Só que aí, se você sobrepõe as buscas lá no Google Trends de intervenção militar e artigo 142, intervenção militar é um negócio enorme, assim, procurado, mas muito. E esse artigo 142 é um pouco, muito mais baixo, assim. E aí, o que deu para perceber é que eles meio que refizeram a mitologia do artigo 142. Ou seja, antes o artigo 142 era sobre o exército depor o presidente, fechar o Congresso e assumir as rédeas do país, e agora ele é sobre o presidente detonar os outros poderes e poder governar como ditador, entendeu? E que a Constituição permitiria que ele fizesse isso. Então, nisso, Isabela, dando esse gancho aí, não sei se o Abal ou o Divan tem alguma outra coisa para colocar, eu queria que você comentasse sobre essa ala, esse perfil de bolsonarista que quer... um governo mais radical. Olha, eu só queria dizer antes que eu adoro a velhinha que clama pelo 142. Ela grava vídeos dizendo que está perdendo a confiança no presidente, que ele não faz nada e ele não aciona o 142. O senhor tem que, por favor, dar bola para o 142. Cara, eu queria uma lancheirinha de escola com a velha. Assim, eu queria o action figure da velha sentada em frente ao computador, assim, com a cara de desespero, assim, pedindo 142. Eu vou te convidar para fazer pesquisa com a gente, porque tem um grupo específico aqui em São Paulo, que é o grupo do artigo 142. Eu quero conhecer todas essas pessoas, eu quero brincar com elas, né? Enfim. Mas, deixa eu por partes, né? Tem uma coisa que eu queria completar da minha fala anterior, porque senão a pessoa vai falar assim, vocês convidaram aí no Vira Casaca essa pesquisadora aí, e ela fica tipo, passando pano para a extrema-direita. E eu acho que, né, pensando até um pouco da questão anterior de pensar estratégias e tal, eu acho que a questão é a seguinte, existem pessoas, né, isso é uma coisa que eu acabei falando até numa outra entrevista, numa conversa com o Luca Tifuri, quando ele me pergunta assim, tem volta, o que dá para fazer e tal? E aí, eu lembro que eu tinha respondido uma coisa assim, que era, existem
determinados grupos que não tem mais, não tem, que, né, não tem mais o que você querer disputar com determinados grupos de pessoas, porque já foi, né? Essas pessoas vão incondicionalmente, não há nada que faça mudar de ideia, e, enfim, não tem mesmo. Então. E aí a mesma dificuldade de você tentar convencer um terraplanista de que a Terra não é plana. Tipo, não há argumento, não há ciência possível, não há racionalidade possível que possa fazer isso. Então é muito difícil. Agora, eu acho que essas estratégias de a gente pensar o que fazer e como lidar de uma outra forma é com esse bloco, né, que eu estava falando, esse meio dos 30% que diz, ah, eu não gosto de política, então eu não sou nem de esquerda nem de direita, e que não são pessoas que estão dizendo isso de uma maneira mal intencionada, né, para dizer que é de direita, mas que de fato são pessoas que, ou aquele perfil até que é aquela pessoa que votaria no Lula, e aí quando está impossibilitada de votar no Lula depois que o Lula está na prisão, vota no Bolsonaro. Então, assim, que aí você fala, como que pode uma pessoa, mesmo ser humano, que ia votar no Lula, depois essa mesma pessoa votar no Bolsonaro? Né? Então, acho que é desse público que eu estou falando, né? Que eu acho que a gente precisa pensar estratégias para lidar com essas pessoas. E que, inclusive, a gente tem dados até que acho que a gente pode se inspirar, que é a questão, por exemplo, do vira-voto, né? De quando as pessoas passaram a conversar com as outras, uma olhando para a outra, e perguntar e fazer tal, a gente teve uma coisa que não foi suficiente para mudar de fato o cenário eleitoral, que é pelo tempo e tal, pelo espaço, mas que foram coisas, insights interessantes para a gente pensar de mobilização, de coisas assim. Então, era só isso para deixar claro da outra resposta. Em relação a essa questão das pessoas terem nessa. Eu acho que eu estava escutando um pouco e estava pensando o seguinte: as pessoas, né, inclusive mesmo quem não viveu a ditadura e tem saudade da ditadura, eu acho que as pessoas têm saudade do tempo em que o capitalismo precisava das pessoas. Né? A gente hoje vive num tempo em que o capitalismo não precisa mais das pessoas. Né? Então, tem um autor que a gente também tem trabalhado bastante, que é um antropólogo, né, que é o Bruno Latour. E o Bruno Latour tem uns trabalhos, ele tem uma fala que eu acho que ela é muito contundente, ela ajuda a gente a entender um pouco o cenário e até para sair um pouco até dessa posição de culpa e pensar o que fazer, embora seja uma posição bem pessimista. Bruno Latour vai dizer o seguinte: num determinado momento, e esse momento, né, é recente, agora, né, dessa década de 2010, o 1%, né, a elite ou os poderosos, perceberam que na Terra não tem espaço e recursos para todo mundo, né? E aí há uma clara, né, questão que está relacionada com questão de mudança climática, com questão de migração e com a questão, inclusive, de que vários tipos, né, de coisas que o capitalismo precisava de pessoas, e agora o capitalismo, a gente tem tendência, tem algumas pesquisas que mostram, inclusive, que, né, diferentes pesquisas estimativas que dizem que num futuro muito próximo 60% dos 60% das atividades que hoje são feitas por pessoas vão ser feitas por robôs, por máquinas e coisas assim, por automação. Então, ou seja, a gente, eu acho que de diferentes maneiras, eu acho que todo mundo de uma certa forma percebe que tem alguma coisa que as pessoas não, elas ficaram sem lugar no mundo, sem terra, né? Por isso que eu acho que a questão da Terra plana não me parece à toa que a Terra plana seja uma... exatamente no momento que a gente está falando de questões envolvendo o planeta, envolvendo questões climáticas muito sérias, né? As pessoas começam a acreditar cada vez mais numa teoria de que a Terra não tem forma, que a Terra é plana e tal. Então, não me é à toa, né? Eu acho que tem, simbolicamente, uma questão importante aí. Ou seja, capitalismo, acho que as pessoas têm saudade do tempo que o capitalismo precisava das pessoas, né? Do tempo que as pessoas tinham, que fazia diferença se elas tinham ou não determinados acessos ou serviços, etc. e tal, porque o corpo da pessoa tinha que estar bem para trabalhar e tal, e aí a pessoa entrava no trabalho, ficava lá e tinha estabilidade, vivia naquele trabalho, tinha carteira assinada e tal. Hoje, carteira assinada virou uma coisa até, né? Não está fazendo mais tanto sentido diante de tantas mudanças, né, que a gente tem do ponto de vista de determinadas garantias, seguranças que a gente costumava ter, das poucas que a gente tinha. Né? Então, assim, eu acho que as pessoas têm saudade de uma certa estabilidade e de não viverem numa situação de caos. Né? E esse caos, eu acho que ele tem a ver com o seguinte: se a gente vai pensar, por exemplo, a gente pode imaginar o seguinte: basicamente hoje, quando a gente vai olhar
excluindo essas pessoas que não estão pensando a política cotidianamente, que estão fora um pouco dessas duas grandes bolhas que a gente chama de esquerda e direita, se a gente vai olhar para essas duas, para esses dois grupos, tem uma coisa que é a seguinte: enquanto, por exemplo, parte, né, não todo mundo, mas parte da esquerda está dizendo assim, gente, a gente está vivendo um apocalipse do ponto de vista, né, relacionado à questão do planeta, né, da questão do meio ambiente, da questão de mudanças climáticas. Então, isso é uma situação que nos causa desconforto, o que a gente vai fazer, a gente vai fazer alguma coisa, e inclusive precisa comunicar com a outra parte da esquerda que acha que essas questões são secundárias. Um outro bloco tem medo, por exemplo, e acha que está vivendo numa guerra e tem uma ameaça comunista. Então, é literalmente como se a gente não vivesse no mesmo planeta. Eu acho que, assim, do ponto de vista cognitivo, a gente tem pessoas, assim, é como se a gente estivesse, né, vivendo, literalmente, habitando em planetas diferentes, né, realidades diferentes. Então, assim, acho que isso é para além de uma questão de polarização política, né? E aí autores, por exemplo, como o Bruno Latour vão dizer que isso tem a ver com a questão de pensar o esgotamento, né, da forma predatória de uso do planeta, né? Então, enfim, o que fazer, né? Então, enquanto uma parte, e acho que os negacionismos, né, o negacionismo climático e o revisionismo histórico fazem parte do mesmo processo, é de você, tipo, tá indo em direção a um iceberg para colidir, você dizer assim, não, isso não existe, isso é uma realidade, não é uma realidade, isso é uma conspiração que a ONU inventou, que a NASA inventou, isso não está acontecendo. Então, e do outro lado, uma galera falando, gente, está acontecendo, então, enfim, eu acho que isso tem a ver com uma mudança, né, dessa questão de perspectiva, e acho que a questão especificamente ambiental, ela é assim, ela é fundamental. Tudo que a gente vai falar passa por isso. A questão de desigualdade, a questão de imigração, a questão de digamos, de como o capitalismo se estrutura, se está a partir de agora. Então, isso não é uma questão menor. Né? E acho que a antropologia, ela nos ajuda a pensar uma coisa que existe uma crítica na antropologia, que não é tão nova assim, mas que é a ideia de que de não separar aquilo que a gente chama de natureza e aquilo que a gente chama de cultura. Então, ou seja, pensar o que está acontecendo do ponto de vista, digamos, da natureza, genericamente, não está separado de teorias da conspiração, que, por outra vez, não está separado com questões migratórias, que não está separado de pensar questões da política e esse avanço da direita antidemocrática, o populismo. Isso tem a ver com o mesmo fenômeno, né? que a gente separa, né? Que a modernidade foi separando, mas que não necessariamente, mas que são a mesma coisa, né? Como alguém disse uma vez, o plano da direita, na verdade, para, enfim, para o aquecimento global, para a mudança climática, para o caos climático, já está aí. Ele passa, inclusive, por demonizar a questão da migração, que seria, enfim, essencial para a sobrevivência da humanidade nas situações das catástrofes que vêm, né? Então, pode bater um furacão nas Bahamas, lá no Caribe, arrebentar um monte de ilha, e aí o Trump ainda pode escrever e falar, olha, tem esse monte de refugiados chegando aqui, mas é meio complicado, né? Pode estar cheio de bandido aí no meio. Então, isso aí já está feito, né? Já, esse plano já veio. A gente acha que os caras não têm uma agenda, e essa agenda já está mais do que bem colocado. Exato. Olha, eu queria fazer uma pergunta para a Isabela. É claro que seria leviano, seria uma sacanagem, né? Esta hora da noite, né? Você está ouvindo aí, sei lá, qualquer hora. O Madeira, por exemplo, está ouvindo correndo, né? No parque, de manhã. Mas agora é meia-noite. Nossa, é meia-noite, né? Nós estamos gravando. Mas seria uma sacanagem pedir algum tipo de prognóstico, assim, ó, nos dá uma resposta aí, nos dá uma saída aí. Mas, assim, com base no feeling, com base nas pesquisas, com base nessa série de informações, eu fico muito curioso para saber de quem estuda isso, se já está na hora da gente tentar
sei lá, definir se há uma next big thing, né, nesse assunto, porque há um tempo atrás a discussão era sobre a tentativa do, né, desse chamado rebranding do MBL, por exemplo. Muitos dos que entraram nessa onda inteira, e a gente falou aqui de muita coisa importante, principalmente essa questão do medo, como ele ainda é incrível, um catalisador incrível de muita coisa, mas a questão é, muitos desses caras entraram numa onda, e é uma coisa generalizada no planeta inteiro, onde você se vende como uma solução alternativa. A gente sabe que de alternativos que de fora, que de não dos tradicionais políticos de sempre, a maioria desses caras não tem nada, né? É o exemplo do nosso presidente, que está há 30 anos, né, na velha política, inclusive fazendo o que é de melhor para se fazer na velha política, que é nada, né? É só se preocupar em se reeleger a cada 4. A gente tem vários exemplos, então, é desde jovem que chega de fora dizendo, olha, eu sou um cara novo, eu estou vindo de outro lugar, eu não sou nem desse nem daquele, até os velhos que estão tentando fazer colar esse discurso. A gente vê, por exemplo, que isso aí foi necessariamente uma plataforma. Agora, daqui um tempo, eu não vou nem dizer para as próximas exatamente eleições, eu vou dar até uma carência aí para dar o braço a torcer, mas vai chegar uma hora que materialmente, matematicamente, isso aí já não vai mais funcionar, né? Se você tiver um cara que está na segunda eleição, ele já não vai poder chegar dizendo assim, ó, oh, eu estou vindo de fora, bote gente nova, não sei o que e tudo mais. A galera já está, de certa maneira, na tua opinião, Isabela, a galera já está, de certa forma, olhando para alguma outra tendência, pensando em alguma outra coisa, isso aí é um discurso que ainda vai colar, porque se for falar de coerência, né, tem muita coisa que não deveria colar, mas cola, né? Uhum. Então, o que se apresentará, ou possivelmente vai se apresentar de novidade para as próximas? Porque o Bolsonaro hoje, eu já vi na internet que ele está falando em coisas e ele já está categoricamente usando a data de 2026. Ele falou, ah, dar prêmio para Chico Buarque, assinar prêmios, que isso eu vou pensar se eu vou fazer até 2026. Claro que pode ser uma ironia, mas é um cara que já está falando em, sei lá, brincando, já está falando numa reeleição, né? Como é que tu sente esse clima todo aí? O medo continua a ser esse principal combustível dessa galera? O medo ainda vai render mais uma rodada de eleições por aí? Alguma coisa assim? Bom, vou falar mais como, acho que nem tanto como analista, mas mais assim pensando como pessoa, né? Eu acho que não... Fico pensando numa coisa que é a seguinte, eu estava lendo dessas coisas que a gente vai acompanhando, eu estava lendo um texto especificamente que fazia conta de quão caro era, quanto custava o, entre aspas, spa do Lula, né? Ou seja, o Lula faria uma espécie de spa, né? Uma coisa assim, né? Descansando e tal, e aí ele custa para o Estado X, então, tipo, o texto basicamente, o argumento era para dizer o seguinte, que Lula na prisão, que Lula deveria sair da prisão porque ele está custando muito para o Estado, né? E é engraçado porque existe uma tendência antes que era de, né, Lula precisa estar na prisão a todo custo, né? Lula precisa ir para a prisão, tem que ser preso, tem que estar preso, tem que estar preso. Aí está preso e agora é irônico você ver textos que dizem que Lula deveria estar fora da prisão porque ele está custando muito caro. Então, eu acho que olhando isso, eu me lembro de ter pensado, isso não é análise, né, de como analista, mas de ter pensado isso rapidamente, assim, no site, que existe uma coisa que é a seguinte, essa direita antidemocrática precisa ter um inimigo. Se não tiver um inimigo, não consegue sustentar, porque é só você tendo que dizer, assim, muito, e é uma tática muito antiga já essa, de falar assim, olha lá, olha o inimigo, aí todo mundo olha para fora e ninguém olha para dentro, porque se você não tem um inimigo, as pessoas começam a falar, poxa, mas o Bolsonaro não tá mandando tão bem quanto parece. Agora, se você tem um inimigo, você tem uma guerra, tem uma coisa externa. Então, eu fiquei pensando nisso, né, que a questão é a seguinte, eu acho que essa direita antidemocrática consegue se manter se tiver um inimigo. Então, por exemplo, talvez hoje, a melhor coisa que pudesse acontecer para o Bolsonaro, por exemplo, é se o Lula saísse da prisão. Porque aí você consegue voltar e aí o Lula volta a ser um problema e o PT volta a ser esse inimigo
digo, a ser combatido a todas as custas, então mobiliza tudo, para tudo, não conseguir governar, porque, então, assim, é isso. Então, a ideia de que Bolsonaro precisa sustentar um discurso que ele diz que ele não consegue governar, e que ele é impedido, seja pela imprensa, seja pelo Congresso, seja pelo PT, o que for. Ele precisa disso, né? Porque ele precisa justificar que ele não está, que está preso, né? Então, e que isso, inclusive, ele tomou uma atitude que ele não queria, que é antidemocrática, que ele não queria, mas ele vai ter que fazer. Então, eu acho que é isso, né? De independentemente, eu acho que pode mudar os diferentes tipos de inimigos, de alvos, mas precisa ter, né? Nem que seja o novo, o MBL, enfim, precisa criar esse, ou mesmo internamente, né? Os ex-apoiadores, ou, enfim, partidos, etc. e tal. Então, eu acho que enquanto você consegue criar esses inimigos, eu acho que vai. Agora, o que me parece ser uma tendência, uma coisa que a gente talvez precisasse entender um pouco melhor, uma coisa que a gente tem tentado também fazer, que é a seguinte: os movimentos, primeiro, né, pensar que internacionalização dos movimentos sociais aconteceu na esquerda e aconteceu na direita, né? Esquerda genericamente, no campo progressista e no campo mais dessa direita antidemocrática e direita em geral. A outra coisa é a seguinte: parte dos movimentos e das ações que a gente tinha no começo da década de 2000 eram anticapitalistas e antiglobalização. O que acaba acontecendo é que essa, por conta exatamente dessa questão de fechamento de fronteiras, ou coisas que alguns autores vão chamar de desglobalização, quer dizer, os países passaram por um processo, né, se estruturaram como potências coloniais, tirando saqueando as riquezas das colônias, estrutura tal, montou o capitalismo em cima disso, aí precisa ter mercado consumidor, fronteiras abertas, etc. e tal. Só que aí agora, que a gente tem uma situação em que corre o risco, né, das colônias tentarem ir para as metrópoles, nesses deslocamentos, né, de pessoas, nessa questão da migração, e caos climático, etc. e tal, as pessoas começam a se mobilizar, aí a gente volta a um processo de desglobalização, que é, então a gente vai sair, vamos criar muro, vamos ficar fechado aqui e tal. Então, acho que isso é uma especificidade que a gente entender, porque a pauta, né, do campo progressista era uma pauta que se baseava em denunciar o avanço do neoliberalismo e se colocar numa pauta anticrítica, né, à globalização, então, o movimento anti-globalização. Acontece que essa direita antidemocrática, de uma certa forma, eles estão num processo de desglobalização. Então, eu acho que é muito difícil, porque é como se você dissesse assim, a gente quer isso, eles são a gente também. E eu acho que até também em relação a isso, né, da gente também entender o nacionalismo, tem umas especificidades. Então, assim, o Bolsonaro é, digamos, ele pode ser entendido como alguém está dentro, né, de um certo nacionalismo, de um patriotismo. Mas como que é isso se ele presta continência para os Estados Unidos? Então, é um pouco difícil entender isso, porque isso está se reconfigurando. Então, eu acho que mesmo, estava também lendo recentemente um outro texto que dizia isso, que mesmo o que a gente entendia sobre como era o neoliberalismo, tem agora uma espécie de neoliberalismo diferente, um novo neoliberalismo, né? E a mesma coisa, essa direita não é a direita, né? Tinha uma direita histórica no Brasil, tinha uma direita em 2013, que aí vocês usaram o exemplo do MBL, e essa direita que a gente está vendo agora é uma direita que se firma, né, contra o movimento de rua em 2016. Né? Então, acho que essa é a dificuldade, que a gente precisa olhar e entender que, assim, existem coisas que, de fato, são novas, existem coisas que é mobilizar um discurso, dizer que, né, que está fazendo novo e tal, mas que a ideia, a perspectiva, digamos, a base de você fazer determinadas críticas, por exemplo, a esquerda fazer a crítica à Rede Globo, aí vem essa direita e também faz a crítica à Rede Globo. Então, aí eu acho que a gente, o campo progressista fica perdido, porque é como se fosse o seguinte: quando a gente então faz a crítica à Rede Globo, a gente ajuda, a gente está dando munição para eles. Então, o que vai fazer? Vai defender a Rede Globo? Não vai? Todo mundo fica perdido. Então, é a mesma coisa em relação à questão da globalização. Então, acho que a gente precisa entender de uma maneira mais refinada o que está em pauta, né, e entender esse processo. Enfim, eu também estou longe de ter respostas sobre isso,
mas de entender esse processo, né, de desdemocratização, de globalização e esse novo neoliberalismo, porque no final das contas, mesmo o neoconservadorismo, mesmo o neopopulismo são partes desse processo, né, que, por exemplo, o Latour vai definir, vai falar assim, não tem sabe, espaço para todo mundo, né? Então, a gente, de fato, tem uma parte da população que não é mais bem-vinda no planeta, né? Então, ela precisa sumir, né? E aí, como que isso vai acontecer? Vamos ver, mas ela é melhor se essas pessoas não, se parte das pessoas que hoje habitam o globo não existir. Então, assim, acho que essa é a maior dificuldade da gente conseguir entender, porque senão, às vezes, a gente acha que o que está em pauta são coisas que são, enfim, as pautas já mudaram também, né? E elas mudam muito rapidamente, né? Caramba, Isabela, olha, eu acho que a gente poderia falar mesmo por umas 12 horas seguidas, sem problema algum, mesmo, porque tem muita coisa. Eu vou prever o futuro aqui, porque eu tenho certeza que vai ter vários comentários dizendo tem que ter parte 2, tem que ter parte 3, tem que ter parte 4 esse papo, porque foi muita coisa, tem muita coisa pra gente debater, e eu sou obrigado a chamar agora as dicas culturais, porque eu sei que vocês pretendem dormir em algum momento. Mas olha, eu tô boquiaberto aqui, eu tô pasmo, e tá muito bom mesmo. Gente, vamos passar para as dicas culturais aqui. E eu, como prometido antes da gravação, quando a gente estava conversando, eu vou trocar aqui a ordem. Eu vou... O Carapanã eu sei que não tem dica, né, Carapanã? Tenho, dessa vez, mas pode passar. Poxa! Logo hoje, Carapanã. Que o Gabriel disse que vai falar 20 minutos. Não, é 24. Não, Gabriel, não se estenda tanto. Então eu vou fazer o seguinte, Carapanã, tu vai primeiro, depois a Isabela, eu vou me abster e daí eu passo pro Gabriel. Não, isso que a Isabela falou sobre psicanálise, política, etc. Tem um documentário do Adam Curtis aí, pode botar no bingo aí do Vira Casacas, que a gente falou do Adam Curtis, que chama The Century of Self. E aí eu não sei qual é a tradução dele em português, mas eu acho que tem ele legendado em português no YouTube. O Século do Ego, que ele chama assim, tá no YouTube, que é sobre uma série de documentários, acho que são 3 ou 4 partes, que são 4 episódios, e eles são sobre como a psicanálise freudiana influenciou a propaganda, e propaganda pensa aqui num sentido grande, tipo propaganda de guerra, propaganda política, etc. O campo, e aí... Bom, de uma forma mais educada, o campo das relações públicas. E é um baita documentário, porque tudo que o Curtis faz é bom, então fica aí a dica. Muito bom, Carapanã, anotadinho, vou deixar linkado lá. Isabela, então, dá uma dica aí para quem está nos ouvindo. Posso dar uma dica de filme? Bom, pode ser que... Do que tá, quiser. Pode ser que vocês já tenham dado essa dica, inclusive a gente ao longo do programa falou sobre isso, que é para... Às vezes dá a impressão de que a gente está falando muito de teoria da conspiração, a gente está muito pessimista, lendo demais ficção. Eu acho que o Privacidade Hackeada, eu acho que nos ajuda a entender boa parte desses processos, desses fenômenos comunicacionais, políticos. Então eu indicaria o documentário do Privacidade Hackeada. Muito bem, anotado aqui também. Então, Gabriel Divan, voa! Não, vou não, ficar com o pé bem no chão, né? Que é onde eu me sinto melhor. Enfim, meus amigos, minha amiga, poucas vezes eu tive tão na moda, porque esse final de semana eu assisti um filme no sábado e um filme no domingo. Eu estou falando respectivamente de Bacurau e Coringa, tá? Então assim, ó, a gente ficou brincando muito tempo com a questão do Bacurau, isso vai envolver uma coisa que eu vou falar, e vai envolver uma coisa engraçada, porque eu quero falar menos dos filmes em si, e mais de uma coisa que me parece muito incomodativa em relação a eles, e que surpreendentemente tem a ver até com a própria leitura e a própria frustração ou análise que algumas pessoas essas sobre as quais a Isabela pesquisa acabaram se manifestando na internet. Vamos começar com o filme do Coringa. Bom, em primeiro lugar, né, eu não quero bancar o polemiquinho, né, da vez, mas eu preciso perguntar, né, para quem eventualmente está nos ouvindo e também assistiu, é sério que foi esse filme aí
que foi aplaudido por 8 minutos ininterruptos no Festival de Veneza. Tipo, é sério? Sim. Foi esse filme, assim, bom barra médio, que foi fusiasticamente aplaudido. Olha, Festival de Veneza, vocês já foram melhores. Mas, enfim, não preciso dizer, né? Temos aí mais uma versão cinematográfica que aproveita esse personagem extremamente popular. É um dos personagens oriundos dos quadrinhos mais populares de todos os tempos. Ele é um personagem paradoxalmente admirado, né? Ele é um vilão maravilhoso, ele faz parte de um universo muito, muito insensado, que é o universo do Batman. Mas vamos lá, é um filme que não me parece que vai ter qualquer tipo de continuidade canônica, né? Me parece que é um filme que simplesmente está lá porque pintou uma oportunidade, né? Eu não acredito que vai voltar a haver um filme com o Joaquin Phoenix interpretando o Coringa. Então ele é quase que um filme vintage, né? Porque na era das franquias, na era das continuidades, na era de você sugar até onde não puder mais uma história, pintou um filme que basicamente é um filho único, né? Tá ali solto no mundo. Óbvio, todo mundo sabe, e não precisa nem ter assistido o filme para isso, a interpretação do Joaquin Phoenix é fantástica, né? Aliás, o filme consiste basicamente numa câmera na cara dele quase que 100% do tempo. Ele entrega muito bem, né? Uma série de trejeitos e faniquitos, como diria minha avó, né? Do personagem. E eu vou falar uma coisa que eu tenho para falar de bom do filme. Ele oferece uma origem do Coringa que é muito melhor do que todas as outras que já foram ofertadas aí ao longo até mesmo dos quadrinhos, porque aquele papo furado de que o cara caiu num poço de produtos químicos, que, cara, isso aí é uma merda, meu, na boa, ninguém quer saber disso aí. É muito melhor você pensar a respeito de um biruta que embirutou de vez, né? E por causa de uma circunstância meio quase que sem querer, acabou ganhando uma notoriedade e acabou ganhando uma possibilidade de ter algum egocentrismo, né? Porque o cara basicamente não tinha porquê nem como ter isso. E fora que a jogada dele usar o estereótipo e a maquiagem circense e tudo mais tem um motivo específico ligado a uma profissão, a um bico que ele mantinha e tudo mais, né? A vontade dele ser um comediante respeitado. Então, a origem que o filme nos oferta para o personagem Coringa acabar se transformando nele mesmo é muito interessante. Agora, eu compreendo, eu vou dizer para vocês, eu compreendo, vocês chegaram a ver a manifestação lá do Deus Invult lá, porque ele ficou indignado que o Coringa era uma degenerescência que a esquerda causa no homem e não sei o quê, aí deu briga lá entre os próprios caras lá da base bolsonarista sobre o que deveria ser o Coringa. Não sei se vocês chegaram a ver isso. Achei genial. Pois é. Pois é, eu vou dizer uma coisa, eu entendo perfeitamente por que o rapaz fez aquela leitura, porque de fato, vamos lá, se esse filme fosse lançado, sei lá, uns 10 anos atrás, eu diria que ele é brilhante, porque ele teria feito uma apropriação da realidade e um prognóstico de uma coisa muito espetacular, né? Quer dizer, você tem a ascensão de uma imagética revoltosa, que não é para ser necessariamente vinculada a uma ideia ou um partido político. Você tem agentes do caos comprando a ideia de um ícone que vem, e a gente falou sobre isso, né? É um cara que vem de fora, é um cara que ele se proclama apolítico, e fica bem claro isso, né? Enquanto as pessoas elas querem ver no Coringa um símbolo ou uma espécie de magneto de uma nova era ou coisa parecida, ele basicamente só quer ser famoso e apresentar seus passos de dança. Só que agora, falando disso agora, num cenário como o de agora e tudo mais, ok, uma alegoria de um camarada biruta que ascende a uma espécie de estrelato e vira uma espécie de ícone, ele não é exatamente uma coisa de originalidade, né? O fato é que o filme ele trabalha muito com essa questão da cidade estar um caos, da economia estar uma bosta, dos empregos estarem rareando e dos ricos não estarem nem um pouco aí para o modo como a maioria da população vive. Então tudo gira em torno de alguma revolta que eu achei até surpreendentemente literal contra os ricos. E o que acontece, meus amigos, é isso, né? O Coringa acaba sem querer, quase que sem querer, se envolvendo num episódio lá, que acaba causando uma comoção social bizarra a favor dele. Ele vira uma espécie de lenda, e aí até ele se revelar enquanto
o sujeito no epicentro disso e até ele virar efetivamente o Coringa, né, é onde se desenrola o filme. Existem vários momentos em que acontece o pessoal revoltado com os ricos, né, e aí tem um papel importante o Sr. Thomas Wayne, pai de um garotinho chamado Bruce, né, eu pensava que nem ia aparecer isso aí no filme, mas o fato é, esse cara ele encarna, em poucos minutos que ele aparece na tela, ele encarna basicamente um rico filho da puta, né, então é engraçado o filme porque eu não esperava isso, é uma espécie de revolta proletária, mas não para fazer a revolução, e simplesmente para queimar uns carros e tentar estrangular algumas pessoas, né, abastadas. E os ricos ficam acuados nos cinemas, eles ficam acuados nas grandes manifestações e nos eventos políticos, e o povo está na rua querendo a cabeça de todo mundo. Enfim, é um cenário bem caótico, e não é o caótico aquele que todo mundo esperava, que ia ser uma espécie de baluarte dos incels ou coisa parecida, até porque, de fato, o Coringa, cara, ele é um cara extremamente problemático, ele é um coitado, velho. Ele é um coitado que, inclusive, fica sem remédios porque faltou verba em Gotham City para a Seguridade Social. Então, ele não vai falar com o assistente social, ele não ganha remédios e ele vai ficando cada vez pior. E a mãe dele tenta conseguir algum dinheiro mandando uma carta para o ex-patrão, que, por sua vez, é o Thomas Wayne. Então, o Coringa não é nada que esses caras esperavam de uma espécie de redenção ante qualquer outra coisa, né? A reclamação do pessoal era que os filmes da Marvel eram muito pró-LGBT e feminismo, e o Coringa ia resgatar sei lá o quê que esses caras pensavam, né? Mas, velho, eu vou dizer, apesar de ser muito bem interpretado, né? Apesar de ser uma coisa interessante, né? O filme, assim, ele me apresentou, eu vou dizer o que eu achei, ele me apresenta um Coringa bastante esquecível. Assim como o Heath Ledger ficou no imaginário e virou uma espécie de cânone e passou a ser inclusive o influenciador até mesmo dos quadrinhos, né? Uma coisa que aconteceu tipo com o Nick Fury dos filmes da Marvel, que ele era um personagem branco e depois da popularidade dessa miríade de filmes aí com o Samuel Jackson, os próprios quadrinhos começaram a trazer um Nick Fury negro. O Heath Ledger no Cavaleiro das Trevas aquele, ele virou uma espécie de padrão do Coringa. Eu não sei, cara, eu acho que esse Coringa do Joaquin Phoenix, eu acho que ele vai ser assim como o filme, ele vai ser uma alegoria momentânea, não me causou o impacto que eu achava que poderia causar, essa altura do campeonato também, não sei que filme de Coringa vai causar em mim, mas o fato é, não estou dizendo que não recomendo o filme, mas ele é muito, muito, muito aquém de qualquer outra coisa, inclusive em relação ao impacto que possa causar, assim. Se bem que é claro, né, pessoal, tem louco pra tudo, e eu não sei nem se seria legal, nessa altura do campeonato, a gente ter um filme com um agente mirabolante do caos dando tiro e causando confusão, porque, né, pode ser que haja um certo tom de irresponsabilidade, aí sempre tem gente inspirada, né, mas o Coringa ele é bem menos simbólico para esse tipo de coisa do que parecia ser com o trailer e coisa parecida. E aí, o que eu queria falar era uma coisa que me preocupa até um pouco mais, que é uma mania de certas pessoas, né, de, claro, não vou dizer que é mau caratismo nem outra coisa, pode ser que seja um excesso de empolgação, mas as pessoas, elas basicamente, elas já querem fazer com que você tenha de antemão pronto tudo aquilo que você vai perceber e vai apreender de uma obra de arte, porque às vezes as pessoas se empolgam. O exemplo esse do Coringa com a galera de direita, né, de que não era o que eles estavam esperando, é um exemplo até mais raso, é engraçado, mas é mais raso. Agora, eu vou falar do pessoal mais progressista, do pessoal, vamos dizer assim, mais de esquerda, porque quando pinta um filme brasileiro com um potencial cult como o Bacurau, eu não sei, a gente brincou disso aqui durante vários programas, né? Cara, eu fiquei bastante incomodado com, não com alguém emocionado com o filme, não com alguém fazendo propaganda para o filme, não com alguém querendo que o filme... Ó, sabe quando a gente gosta muito de uma coisa, né? É por isso que a gente faz as dicas culturais aqui, porque você quer dizer para os outros caras, pô, assiste isso, ouve isso, lê isso. Pois é, o problema é que as pessoas elas se viciaram numa espécie de necessidade de bandeira, e isso aí talvez seja um mal até do próprio campo progressista brasileiro, em que qualquer coisinha que talvez sirva pro nosso lado vira um ícone, assim, porra, cara, ano passado o pessoal tava compartilhando com entusiasmo áudio de Fausto Silva supostamente falando mal, início desse ano, né, supostamente falando mal do Bolsonaro.
cara, sabe, é uma necessidade muito grande ter uma bandeira, de ter uma coisa que ateste tudo isso. E aí, simplesmente, em 3 semanas, transformaram esse Bacurau numa espécie de estandarte, e você já ia para ver o filme ou para se informar sobre, com basicamente tudo estabelecido, todos os subtextos que você tinha que notar já estavam dados, toda a crítica que estava colocada no filme ela já estava exposta, tudo que você tinha que achar sobre a porra do negócio já estava dado. E isso aí, pessoal, eu vou dizer com bastante sinceridade. Galera, vamos perder essa mania, porque, pelo amor de Deus, cara, toda arte ela tem um conteúdo ou uma possibilidade de conteúdo de discurso político. Toda. Alguns com mais intensidade, outros menos. Alguns com um propósito maior, outros menos. Mas a arte sempre é uma leitura de uma realidade, é uma perspectiva, é uma espécie de discurso, né? E isso sempre tem potencial político. E com o Bacurau é óbvio que tem também. Agora, por favor, não saiam por aí impondo, né, o que a gente tem que achar do Bacurau, o que a gente tem que ler nele, qual é a grande metáfora que a gente tem que ver nele. Pessoal, são várias camadas, e entre elas é a de um filme de um gênero muito ousado para o Brasil, que é uma espécie de ficção distópica, futurista, com muita, mas muita violência. Né? Inclusive, alguns comentários iniciais diziam assim, ah, porque não sei o quê, parece com Tarantino. E aí a primeira coisa que eu pensei foi, nossa, que pobreza, né, cara, comparar com Tarantino, porra. Cara, eu vou te dizer, em algum momento do filme eu pensei, olha, a comparação é bem válida, porque tem muita coisa que é realmente similar. E eu vou dizer mais, se não fosse um filme do Kleber Mendonça, se não tivesse se passando no interior do interior de Pernambuco, se fosse um filme americano nas mesmas condições, eu vou dizer com todas as letras, seria um filme muito ruim, cara. Seria um filme muito ruim, porque a graça dele reside numa série de coisas que tem a ver com a própria brasilidade da coisa. Agora, por favor, parem com esse negócio e parem também com aquela história de dizer que se você não entendeu o quão simbólico é Bacurau, é porque você não sacou, não sei o quê. Cara, eu já vi gente falando assim, ó, coisas impronunciáveis, até dizendo que quem é de tal região do país não tem como entender o que é, o que significa. Cara, para com essa história de que se o cara não gostou, ou se o cara se apropriou de outra metáfora, outra coisa, é porque o cara não entendeu. Pelo amor de Deus, cara, eu vou dizer, eu gostei muito do Bacurau, eu achei legal. Agora, em algum momento do filme, eu cheguei a cogitar assim, será que não é uma bosta? Porque tem elemento para muita coisa. Agora, o meu veredito final é, achei legal. Agora, porra, né, não vem me impor o que eu tenho que achar, não vem me impor qual é a metáfora que eu tenho que priorizar, não vem me impor, não, mas aqui tu tem que ver que isso aqui significa tal coisa. Pelo amor de Deus, cara, né? Eu tenho alguma inteligência, né? Eu sei interpretar algumas coisas, e eu tenho minhas leituras, eu tenho a minha visão da coisa, assim como todo mundo tem. Então, né, não fica gastando o amiguinho explicando o que ele tem que entender, porque isso aí empobrece a obra, cara, pelo amor de Deus. Bacurau tem um dos personagens que eu vi cinematográficos dos últimos tempos mais incríveis, que é uma mistura de cangaceiro, né, e as referências ao cangaço são bem claras no filme, é uma mistura de cangaceiro com Mad Max LGBT. Cara, é um negócio impressionante, cara. É um personagem magnífico. E ele tem uma série de sacadas muito legais. Agora, eu também não achei assim, nossa, meu Deus, o maior filme do mundo e tudo mais. Agora, vai ver, velho. Apoie o cinema nacional. Seja mais um nessa estatística. É importante, é legal. Então, eu vou dizer aqui uma coisa que talvez possa ser para alguns até inesperada, né? Até como eu, que sou um cara que sou fascinado pelo universo do Batman e tudo que cerca, né, esse personagem e tudo mais. Mas assim, se vai escolher um filme pra ver, velho, eu não tenho muita dúvida. Vai ver o Bacurau. Pronto. Só isso? Só isso, cara. Eu precisava desabafar. Eu precisava. Isso aí. Isso é uma resenha da revista Cult, cara. Pelo amor de Deus. Meu Deus do céu, cara. Bom, olha. Né? Em primeiro lugar, botar o GIF do Pernalonga de batom, então, cara, para isso aí. É isso aí, o GIF do Pernalonga. Mas pode botar de Pernalonga. Promovido a Pernalonga de batom. Não bota, segundo, não bota Pernalonga. Cancelem o Divã, só ele. O Vira-Casacas não tem nada a ver com isso. As opiniões expressadas nesse programa são unicamente das pessoas que falaram. Tá? Não bota o Pernalonga, que é colonialista aí, cara. Bota aí um bichinho brasileiro.
Ai, ai, ai. Não, não, muito bem, eu não vou dar dica nenhuma, acho que tá ótimo. Isabela, de novo, muito obrigado por ter participado, tá? Muito obrigado por ter ouvido agora a palestra sobre filmes, né? Espero que tenha gostado. Você sabe que eu pensei isso, eu falei, bom, no Vira Casaca na terça-feira eu vou assistir o Coringa no domingo, porque provavelmente a gente vai falar do filme, e a gente não falou do filme, então eu estava preparada para falar, enfim, talvez no próximo podcast a gente fale sobre isso, mas enfim, mas eu concordo em parte com eu vou dizer o que, resumir assim, o que eu consigo entender de tudo que você falou, tem várias coisas que eu concordo, que eu acho que a gente pode resumir da seguinte forma, só uma sintética, que é assim, deixa as pessoas. Exato, exato. Isso, isso. Olha que maravilha, cara. Olha, Divan, aprende, deixa, cara. Deixa as pessoas. Deixa as pessoas. É que eu tava com muito medo de não gostar do Bacurau. Repito. Eu não fui assistir porque eu tenho medo de não gostar. E tem uma coisa que é a seguinte. Eu não sei se é a Marie Declercq, que inclusive fez acho que talvez o último podcast que eu vi. E aí, enfim, e ela falou uma coisa no acho que foi ela que disse no Twitter, eu tenho medo de ver Bacurau e não gostar, alguma coisa desse tipo. Então acho que eu sou desse time, eu não fui ver porque eu tenho medo de não gostar. Não, ela falou depois que achou legal, que dava pra ver tranquilo e tudo mais, mas a questão é, eu tava com medo gigantesco de não gostar, porque daí automaticamente eu ia ser bolsonarista, né, então... Eu tipo, tenho o mesmo medo. Né, não, cara, não, pelo amor de Deus, eu vou repetir, gente, é perfeitamente possível não gostar de Bacurau, e não tem nada de errado se você não gostar, né, eu no caso gostei. Gente, tá ótimo, obrigado. Vamos lá, Isabela, brigadão de novo. Vamos lá para os nossos salves agora, então. Hoje estamos testando uma coisa nova. Gabriel Divan! De novo? Carapanã! Estou aqui. Galera, então chegamos na hora dos salves agora, terminado o nosso episódio. Vamos mandar um carinho para a galera que nos escutou até agora e que sempre está em contato conosco via rede social, via e-mail, por tudo que é forma, sinal de fumaça, gritos na rua, tudo que é tipo de coisa. Pode ser? Eu tenho um monte de salve aqui, galera. Manda brasa. Olha só, hoje, no dia que está sendo lançado esse episódio, a nossa queridíssima Flávia Schiocchi está de aniversário, dia 15 de outubro. Olha aí, rapá, olha a Flávia. Então, olha, parabéns. Então, este episódio é dedicado a você. Ó, que maravilha, cara. Um parabéns, muitas felicidades, Flávia. Um beijo, Flávia. O Felipe Bilibil, ele mandou um e-mail pra gente com uma pintura do falecido cão Bruce, cara. Uma pintura maravilhosa do cachorro. Ele pediu salve pra ele e pra sua conge Agnes. Então, muito obrigado pelo e-mail e tá mandado salve, meu xará. Eu adoro esse nome, cara. Tipo, Agnes Heller, né? Pensei que era Felipe. Eu tava feliz já, mas tudo bem. Felipe. Felipe tinha um jogador do FIFA lá que eu usava. Felipe Teles. Filipinho Teles. Felipe Teles. Filipinho Teles. Muito bom. Mandar um salve pra Renata, cara, que olha aqui, ó, já nos deram um toque que ela é especialista em Timor-Leste, quando a gente quiser dar uma falada sobre o assunto. Carapanã. Timor-Leste. Caralho. Timor-Leste. Uhum. Ela é especialista em Carapanã? Ela é especialista em Timor-Leste. Não, cara, Timor-Leste dá um episódio bom, cara. Já dá pra gente falar, né? Indonésia. Indonésia. Olha ali, ó, cara. Maravilha. Vou mandar um salve pro Edivaldo Francisco de Limoeiro, em Pernambuco. Não conheço Limoeiro também. Tô colocando aqui na lista das cidades brasileiras que eu tenho que conhecer. É perto de Formiga? Não é perto de Formiga. Vou mandar um salve pra Beatriz Berto e pra sua gata Pistola. Tá, peraí. Então é perto de Bacurau? Não sei, cara. Eu ainda não vi também. Ainda não. Mandar um amigo pro nosso amigo Lion Mincho R, cara, que é de Belo Horizonte. A gente mandou um salve pra ele faz um ano e agora ele fez aniversário dia 3 de outubro, cara. E ele tava, né, me mandou uma DM assim, digo, olha só, cara, faz um ano que eu pedi salve pra vocês. Então tá dado outro salve de aniversário. Parabéns, Lion. Peraí, só um pouquinho. Faz um ano, cara, então a gente tem que dar uma compensação pro Lion, né? Thiago, solta a música do Thundercats. Muito bem, Gabriel Divan. Você é muito legal. Ele nem deve ter sofrido com isso quase na vida, ainda bem. Ainda bem que tu fez isso.
Mas, pô, é um nome muito massa, meu. Não, com certeza. Mandar um salve pro Eric. O Eric também tava de aniversário. Olha, hoje tá um salve, né? Todo especial, galera. Todo de parabéns, cara. Tô gostando. Parabéns! Mandar um salve pro Paulo Figurelli, que mandou um e-mail pra gente. Ele mora em Hastings, lá no Reino Unido. É que... Hein? Ah, Hastings. É perto de Formiga? É perto de Ants. E para Estela Castanharo, que também nos mandou mensagem, e ela tá em Coimbra, cara. Mas olha só, internacional vira casacas, velho. É que agora tem que fazer a internacionalização para ganhar mais pontos. Toca internacional, então. A tua amiga, Gabriel Divan, a Tati, que abandonou teu grupo de pesquisa, pediu salve pros felinos José e Amelie dela. Não sei se tu quer mandar um. Um salve, tá? Pra esses bichos aí. Muito bem. Um salve pra Maria Lima, pros dogs Johnny Beethoven e Pretinho, e pra calopsita Jack. Também ela mandou uma DM pra mim, Gabriel Divan, achando que era você. Ela me perguntou umas coisas de processo penal, eu não sabia. Acontece, tá bom? E por fim aqui, um grande salve pro Gustavo, que fez ali um trocadalho do carilho com o nosso amigo Pontim e seu gato Marx. Beleza, né? Hoje estava muito bem. Vocês aí, Gabriel Divan, algum salve da tua parte? Olha, volta e meia, terça é dia do encontro do grupo de pesquisa, né? Então eu vou mandar um salve especial para nossa querida amiga. Ela está muito mal na foto, coitada, né? É a Ana Paula Graboschi, porque ela é orientanda do Felipe Abau. Uhum. E ela faz parte do grupo de pesquisa do Gabriel Divan. Então, assim, eu não sei o rumo que essa menina vai tomar na vida, né? Ela que é a rainha do Jardim América. Um beijo para ela, então, né? Espero que tenha chegado bem em casa. Acho que o TCC dela vai causar, Gabriel Divan. Acho que vai causar. Opa, tomara. Vai causar. Tomara. Carapanã, algum salve específico? Não. Muito bem. A eloquência do Carapanã no salve. Não, é sempre essa. Não, e todo mundo daria aquela enrolada. Não, é que tem muita gente, eu quero mandar pra todo mundo. Não. Eu queria mandar aquele salve pra todos os seguidores, pra todo mundo que, né, nos tolera, nos prestigia, etc, etc. E dizer pra você aí que nos escuta no iTunes, deixa uma avaliação boa lá pra gente. Né? Ah, pode crer. É importante, deixa ser bom, bota 5 estrelas, porque é o que a gente merece, né? Eu queria colocar isso. Então, e também queria dizer que o Vira Casacas, ele tá aí em pé, graças a todos vocês que nos apoiam, mas se vocês querem que ele fique maior ainda e que talvez aí novidades apareçam, faz favor de divulgá-lo. Divulga aí pro coleguinha, pro amigo da firma, pra tia entediada, pra qualquer um aí, cara. Divulga aí, cara. Bota lá um negócio. Divulga no Twitter, divulga no Zap, divulga no Facebook, que é uma rede que ninguém usa. Divulga no Instagram. Divulga aí. E quanto mais vocês divulgam, mais a gente se empenha em fazer episódios cada vez melhores. Ali. Eu vou, inclusive, ressuscitar um negócio aqui pra vocês. Ô, tio, divulga aí. É isso. Eu sou esse cara. Muito bom, gente. Então, agora eu acho que vamos pedir pro nosso amigo Gustavo Franco se a gente tem um vira-casacas. Agora sim. Se a gente teve.